Senhoras e senhores, a Fundação Getúlio Vargas tem a satisfação de recebê-los para mais um evento. Sejam bem-vindos ao auditório do Centro Cultural FGV. Nosso auditório possui rede Wi-Fi, nome e senha da rede, exibidos nos prismas localizados na recepção ou nos telões após este vídeo. Solicitamos que não sejam consumidos alimentos e bebidas no interior do auditório. Solicitamos ainda que os telefones celulares sejam mantidos no modo silencioso e com flashes desativados. Para maior conforto e segurança, fiquem atentos aos procedimentos a serem seguidos em caso de emergência. Nosso auditório está estruturado com três saídas de emergência, todas identificadas com placas de orientação e equipadas com barras antipânico. De frente para o palco, temos duas saídas, uma no lado esquerdo e outra no lado direito. Uma terceira saída de emergência está localizada na parte superior, ao fundo do auditório. Os extintores de incêndio estão localizados nas laterais do palco e ao fundo do auditório, um em cada lado, e estão sinalizados conforme as normas internacionais de segurança. Em caso de incêndio, os detectores de fumaça localizados no teto acionam o sistema de alarme e nossa brigada de incêndio, devidamente treinada, entra em ação. Em caso de queda de energia, o grupo gerador será acionado. Vale lembrar que, em caso de emergência, os elevadores não devem ser utilizados. E para maior segurança, nosso auditório é monitorado com câmeras de segurança 24 horas. A Fundação Getúlio Vargas, desde já, agradece a presença de todos em nosso centro cultural e deseja a todos os presentes um ótimo evento. Música Bom dia. Eu queria convidar a Ana, Paula e o Vansan para a gente começar o dia. A Ana Paula vai falar primeiro, o Vansan fala depois e eu vou falar depois dos dois. Bom dia a todos. Ana Paula. Bom dia. É uma alegria estar aqui mais uma vez. É, em nome da FGV, eu queria dar as boas-vindas, primeiramente, aos nossos alunos, ex-alunos, convidados, palestrantes. É uma honra receber vocês aqui para esse seminário é, do nosso programa executivo é, Gestão do Esporte, em parceria com a FIFA e o CIES. Bem, esporte é uma coisa extraordinária. E quando eu pensei nesse termo coisa, é um pouco complicado porque fica feio, né? Mas eu acho que é tão grande e abarca tantas dimensões que eu acho que a gente pode se apropriar dessa palavra. Cada um de nós é uma espécie de máquina, de um sistema. E esse sistema tem uma série de dimensões. E o que faz a gente performar bem é, é que esses, essas dimensões estejam equilibradas. Que dimensões são essas? Dimensão física, dimensão energética, dimensão emocional, mental e também a nossa dimensão mais sutil, que é a intuitiva. E o esporte, se a gente parar para pensar, é um catalisador do nosso melhor, para que a gente possa manifestar o nosso melhor em cada uma dessas dimensões. Vamos começar pela dimensão física. O esporte, a partir da sua natureza, exercício, de se exercitar faz com que o nosso corpo possa ficar mais forte, flexível, ágil. Na nossa dimensão é energética, o esporte na sua natureza movimento impulsiona os nossos átomos, todos eles, para que a gente possa aumentar a nossa vibração, a nossa capacidade de realização e de energia. Na nossa dimensão Emocional é o esporte também. É um dar um baile, né? Ele oferece todas as paletas de sentimentos e emoções, desde a raiva e frustração quando a gente fica desapontado até a alegria e a gratidão quando a gente se sente vitorioso. Na dimensão mental, o esporte também é um grande professor porque nos estimula a desenvolver a nossa capacidade. Estratégica, analítica, muitas vezes de determinação. E, por fim, e não menos importante, na nossa dimensão intuitiva, o esporte também nos leva para um lugar além. Não é à toa que, em vários momentos, a gente percebe atletas, amadores ou profissionais, é, se comportando como verdadeiros heróis. Quase que figuras mitológicas, em função da capacidade de darem um pouco um pouco mais, de ir além, de se superar. E o mais bacana do esporte, só para finalizar, Pedro, é que isso tudo se amplifica na dimensão do coletivo. Todas essas características ficam ainda mais ampliadas, como uma espiral ascendente virtuosa, quando a gente está em grupo, né? quando a gente está em time. É, porque, no final das contas, se a gente conseguir chegar ao estágio mais alto, a gente percebe que nunca foi contra o outro. né? Na verdade, a gente nunca estava nunca competindo contra o outro, e sim contra nós mesmos. Então, no momento né, político, econômico, social e ambiental da nossa cidade, estado, do nosso planeta, o esporte tem muitas lições é, que precisam ser aprendidas por cada um de nós. Então tenho certeza que a gente vai ter um dia maravilhoso de muito entendimento e aprendizado. Obrigada. Bom dia. First of all, I have to apologize because my Portuguese is quite weak, so I will uh, speak in English. Dear friends of FGV, dear friends of sport in Brazil, it is an honor and a pleasure for me to make an introductory speech today at the beginning of the seminar dedicated to sport human economic and social development. seminar that is jointly organized by cis, by funasau de vargas, our university partner in brazil since 2010, and by the fifa alumni, the fifa master alumni association. first of all, and this is very important, i would like to praise fgv's dynamic initiative. They have organized seminars and conferences with great success for several years now. And these events have allowed our partnership to acquire a strong reputation and visibility in Brazil. So, thank you to all the members of the FJV FIFA CES Executive Program team for the excellent work and the commitment. Thank you to Pedro, to Ana Paula, to Rebecca, to Bianca, to Ricardo, to Tiago, to Glauber and the other members of the team. Secondly, I would like to emphasize the quality of the experts and leading figures who will be speaking today. And I would like to thank them for spending time with us to reflect on the role of sport in our society. Sport, human, economic, and social development. This is clearly a relevant theme, a very important topic at a time when sport involves so many contradictory factors. Of course, Sport can serve as a positive example in building communities, in offering inclusion. But sport also, also involves deviant aspects which increase over time, like the huge gap between a few rich sport organizations and the majority who only have limited resources. In addition, the integrity and credibility of sport is today more and more threatened by many challenges by medical and technological doping, match fixing, manipulation of results, corruption, racism, and violence both in and around stadiums, to name but a few. As for the universal nature of sport, represented by major sports competitions during decades it is gradually being replaced by new technologies that allow more fragmented individual and even narcissistic conception of sport performances this few observation confirms my experiences at fifa during the late 90s at and at the beginning of the new millennium. Yes, of course, sport can be an essential vector in building human, social, and economic fabrics and relationships. Yes, sport can be an essential tool in the process of reconstruction, rebuilding of communities, of societies, of countries ravaged by war or economic deprivation. For instance, in Venezuela, where CIS has been active for eight years now, several students have implemented projects aimed mainly at making sport a tool to tackle delinquency, drug abuse, violence, and daily death among young people in Caracas. In many other countries where CIS is active, in Brazil, of course, in Palestine, in Peru, in Senegal, in South Africa, in Argentina, in Spain, in Poland, in Russia, to name but a few, young people, our students, want to make sport a key to rehabilitation, to sharing, and perhaps to redemption. But, and this is also important, I have learned that we should not be naively optimistic. Sport is by no means an infallible remedy. It often becomes a victim of, it, of its own success, used unscrupulously for political and financial purposes. Remember the stadiums that became open air prisons, velodromes that became antechambers of deaths, gold crossbars that became gallows. Let's not forget the political use or abuse. Of the Olympic Games in Berlin, in Moscow, in Los Angeles, the FIFA World Cup during the military dictatorship in Argentina, the taking of hostages in Munich, the bomb attacks in Paris, in Atlanta, in Boston, or maybe the illusion of making progress for human rights by organizing major sport events in authoritarian countries. In addition, I think we should not clutch. At easy symbols. From my experience, sport seldom precedes or precludes politics. The match between the United States and Iran during the '98 World Cup didn't solve the long-lasting poor relations between the two countries. Attempts to bring Israelis and Palestinians close together through media, state, sport events. Never brought positive results in the medium term. And the situation of sport in Bosnia and Herzegovina evolved <laughs> towards the first steps of reconciliation between Bosnians, Croatians, and Serbs only once political circumstances, not to say politicians, allowed it, not before. Countless people are working in sport to make it a source of progress. Of hope, of integration, of education, of dignity. If we want the virtues of sport to play a genuine and efficient role in human, economic, and social development, we need to keep all facts in mind. In light of the topics addressed during the seminar today and of the quality and diversity of today's speakers, I have no doubt that the presentation and discussion will be very constructive very fruitful will allow us to explore to analyze the role of sport clearly and objectively without excessive optimism or skepticism thank you all of you for your presence here today for your time for your contributions and for your participation for the good of our world thanks to sport Thank you for your attention. Bom, continuando aqui de carona nos agradecimentos, eu queria agradecer a equipe da FGV inteira, a Ana Paula, as tutoras do curso, a Bianca, enfim, o Glauber, a equipe do CS no Brasil, o Ricardo Tradi, os palestrantes, principalmente que eu sei a dificuldade que é para, enfim, preparar o material que eles trouxeram, ficar conosco aqui o dia inteiro, via de longe, como é o caso do Monsenhor Melchor, do Professor Vidar, da Embaixadora Vera Cíntia, enfim, de todos que vieram atender ao nosso convite, a Ana Moser, o Pierre Lanfranc, e todos que estão na programação. Agradecer muito a vocês que vieram aqui passar o dia conosco. É, eu quero fazer alguns, alguns registros importantes. O primeiro, tem um documento que eu preciso mostrar para vocês. Por favor, coloque na tela o primeiro documento. Nós recebemos uma carta do Papa Francisco sobre esse seminário, é, justamente animando a todos a continuar promovendo o esporte como exercício da prática da virtude. Que ajuda a fomentar o crescimento integral dos seres humanos no desenvolvimento das comunidades. Na certeza de que o esporte não é somente uma forma de entretenimento, mas, sobretudo, um instrumento para construir uma cultura do encontro, da fraternidade e solidariedade. Caminho seguro para a construção de um mundo mais pacífico. E justo, coisa que nós precisamos hoje no Brasil e no mundo. Ele ainda abençoa todos os envolvidos no seminário e fez questão de enviar essa mensagem, não como uma nota pessoal, mas como um documento oficial da Secretaria de Estado, encaminhada através da Embaixada do Vaticano no Brasil, para reforçar a importância desse evento que nós estamos fazendo juntos aqui hoje. Nós todos. Pensando o esporte fora da caixa do simples alto rendimento, caça-medalhas e troféus. Então, esse é, o, esse é o primeiro registro que eu me sinto na obrigação de fazer hoje e trazer para todos vocês essa mensagem do Papa Francisco. O segundo documento que eu quero mostrar, que eu preciso mostrar, é, por favor, eu queria que todos os alunos. E ex-alunos e futuros alunos do curso que a gente faz aqui na FGV se levantassem, por favor. Eu quero ver. Quase todo mundo? Que alegria! Bom, esse seminário e esse esforço que a gente faz não se resume ao curso que vocês fizeram, estão fazendo, se formaram ontem e farão a partir de hoje. Esse livro que está sendo lançado hoje aqui pelo André e pelo Fábio, que estão aqui presentes, e está ali fora para todo mundo conhecer, ele é o resultado do trabalho final que eles apresentaram na primeira turma. E quando eles lançaram esse livro, quando eles fizeram o livro agora, nós fizemos questão de lançar aqui para dizer para vocês que o curso. É uma alavanca para a carreira de vocês e porque a carreira de vocês pode representar para o esporte no Brasil e no mundo. A Fundação Getúlio Vargas, o CIS, a FIFA, eu pessoalmente e cada um dos envolvidos no curso, estamos comprometidos com cada um de vocês na construção do esporte que a gente quer e do mundo que a gente quer construir através do esporte. Então, essa iniciativa que hoje está acontecendo aqui nesse seminário pode inspirar. Cada um de vocês a fazer algo semelhante com o seu trabalho final. Nós vamos encaminhar as sugestões que vocês fizeram ou quiserem fazer nos seus trabalhos para onde elas puderem ter impacto. Hoje, por exemplo, aqui, nós convidamos todos os candidatos a presidente da República e a governador do estado do Rio de Janeiro. Por quê? Porque nenhum deles tem falado sobre esporte. Alguns mandaram representantes. Por exemplo, o professor Stavros. Que está aqui sentado, está sendo cotado já pela revista Veja, como ministro do esporte no governo eventual do presidente Jair Bolsonaro, se ganhar a eleição. Está aqui presente. Está ali. Está ali. Obrigado pela presença, professor Stavros, que foi, inclusive, diretor do FGV Online e criador desse curso. Nada disso estaria acontecendo aqui sem a sua força, o seu prestígio, a sua atuação para nos ajudar a colocar esse curso de pé, que, na verdade, foi você que inicialmente colocou aqui. Muito obrigado pela presença e muito obrigado por tudo. Nós temos também a presença do José Cruz, que vem representando o candidato Álvaro Dias e o candidato Romário, que talvez passe por aqui ao longo do dia. Tivemos a ligação do Ciro Gomes, dizendo que talvez viesse aqui se a agenda permitisse. O fato é, mais importante, do que porventura encaixar na agenda deles, é que nós temos acesso a quem vai construir o Brasil, seja quem for, seja qual for o resultado da eleição. E esse acesso tem que servir para cada um de nós encaminhar para eles as sugestões que a gente quer que eles escutem. E esse curso é mais uma alavanca, é mais uma ferramenta para que a gente consiga encaminhar essas ideias e ver se alguém consegue implementar. Então, esse trabalho serve de exemplo. Pequeno daquilo que nós podemos alcançar juntos. E eu queria, então, agradecer por vocês terem escolhido fazer o curso e reforçar esse nosso compromisso com a carreira de vocês. Seja uma carta de recomendação. Para o FIFA Master, que é o próximo registro que eu vou fazer aqui, seja uma carta de recomendação para o emprego, seja encaminhar o seu trabalho, as suas sugestões, para onde quer que elas possam fazer impacto. Nós temos aqui hoje a presença de pessoas da Federação Paulista de Futebol, da CBF, do Comitê Olímpico Brasileiro, do Comitê Paralímpico Brasileiro, da Confederação Brasileira de Basquete, enfim, de quase todas as entidades esportivas no Brasil. E esse contato direto tem que ser aproveitado, não só para buscar uma colocação no mercado, mas para promover as transformações que a gente acredita que sejam importantes. Por isso, ao mostrar esse exemplo do livro, valorizando a iniciativa deles, eu quero convidá-los a serem proativos e nos demandarem para que a gente coloque a estrutura que a gente tem à disposição de cada um e de todos vocês. Esse é o segundo registro. Obrigado. Podem sentar, né? não vou deixar todo mundo em pé. Obrigado aí. Próximo documento que eu preciso registrar na tela. O FIFA Master, que foi o curso que eu fiz logo na quarta edição, já está há anos sendo considerado o melhor curso do mundo na área de esporte. Esse nosso curso aqui tem sido a porta de entrada para muita gente que quer fazer o FIFA Master e que. Muitas vezes consegue uma bolsa integral no FIFA Master por ter feito este curso aqui na FGV. Então, eu quero que todo mundo que fez o FIFA Master e está aqui presente hoje se levante, por favor. Quem tiver interesse em fazer o FIFA Master, pode conversar com cada um deles aqui. Eu acho fundamental. Que a gente tenha essa interlocução com o melhor curso do mundo e que a gente promova cada vez mais a iniciativa de alunos do nosso curso para que eles postulem uma vaga no FIFAMASTA. E aí eu quero fazer um outro registro: está ali o Zeca Bulhões e o Ricardo Leão, que esse ano o Brasil. Teve os dois melhores alunos da edição do FIFA Master. O Zeca Bolhões se graduou com distinção, com honra, tirou 10 em tudo, e o Ricardo tirou nove e meio em tudo. Então foram dois prêmios que nós ganhamos lá. Vale o registro, eles chegaram no Brasil agora, devem estar procurando emprego, quem tiver interesse em contratar os dois melhores alunos do FIFA Master desse ano, podem falar. Com eles, mas tem que correr, porque eles devem estar avaliando várias propostas. Bom, o próximo registro, agora, menos o Gustavo, fica de pé, Gustavo. O próximo registro, que é o último, eu prometo, é o seguinte: nós temos um aluno do FIFA Master da primeira edição, que assumiu a federação de futebol do estado do Espírito Santo. E muita gente vai se perguntar, mas tem futebol no Espírito Santo? Tem. Tem futebol no Espírito Santo. O Gustavo assumiu a federação com um orçamento de cerca de 300 mil reais. Hoje, através da ação dele, o orçamento já chega a 2 milhões. E o resultado dentro de campo já começou a aparecer. Pela primeira vez, um clube do Espírito Santo chegou à final de uma competição nacional no ano passado. Salvo engano, foi Itapemirim. O Itapemirim perdeu lá no Pará, por coincidência, para o estado do presidente da CBF. Que estava lá no jogo e, sem dúvida, inspirou o time a jogar mais e não tinha árbitro de vídeo. Mas o fato é que ele chegou à final de uma competição nacional pela primeira vez e essa certidão mostra muito bem mostra. Olá, Ana Moser, Lars Grael. O Lars ajudou o Floriano Pesaro a escrever a, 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 o plano de governo, ainda a apresentar. Do candidato a presidente Geraldo Alckmin, também é mais um contato para quem quiser encaminhar propostas para os presidentes da República. E eu acho que a Ana Moser, que é liderança na Atletas pelo Brasil, que vai receber todos os candidatos a presidente da República, também é uma boa interlocução para quem tiver propostas, ideias, projetos. São pessoas que fazem o esporte acontecer e dão o exemplo de como o esporte pode transformar a sociedade. Então, aqui. Estão aqui para vocês conversarem, procurarem, ficarem amigos, porque são exemplos para todos nós. Obrigado pela presença. Essa certidão é simbólica, e eu pedi para fazer o registro aqui pelo seguinte: o Ministério do Esporte tem uma série de programas, projetos, convênios, mas, ultimamente, há uma série de requisitos para que se possa liberar recursos para entidades esportivas que têm que cumprir. Requisitos estatutários, tem que ter todas as certidões, tem que estar em dia com os impostos, não faz sentido liberar dinheiro público para quem está devendo imposto. Né? A Federação de Futebol do Espírito Santo é a única do Brasil que tem a certidão do Ministério do Esporte para receber esse tipo de recurso público. Então, o Espírito Santo não só tem futebol, como também tem certidão. E não é a certidão negativa de débito, que isso a Federação Paulista tem, que faz um, dá um exemplo muito grande lá, recebe recursos públicos, tem convênios com a Secretaria Estadual de Esporte, com a Secretaria Municipal de Esporte, o Reinaldo faz um trabalho maravilhoso lá. Mas, inclusive, está pegando essa certidão, faltava uma mulher na, na, na diretoria, que agora já tem, tem mais de uma, inclusive, tem uma que está aqui conosco, que é a Thaisa. É, obrigado também pela presença. E... Mas isso é um marco, é um marco que deve servir de exemplo. Eu vou dar um, um dado para vocês que é muito relevante. Ao longo dos últimos 10 anos, a Lei de Incentivo ao Esporte, cujo presidente da comissão está aqui, é o Paulo Vieira, quem tiver projeto na Lei de Incentivo ao Esporte, quem quiser apresentar projeto, procure ele aqui, ó, já fala com o presidente, que ele vai, sem dúvida, orientar na melhor maneira de aprovar, é, liberou, autorizou 6 bilhões de reais em captação. 6 bilhões. Dos quais só 2 bilhões foram captados. E pasme, o futebol, que dizem ser o esporte do Brasil, não foi quem mais captou. Quem mais captou, aliás, o ano passado na lei de incentivo ao esporte foi a Ana Moser, 11 milhões de reais. O segundo colocado, Flávio Canto, vai estar aqui, 6 milhões de reais no Instituto Reação. Mas isso ainda é muito pouco, perto do volume de dinheiro disponível para emendas parlamentares. Sabiam que cada deputado e cada senador. Tem 15 milhões de reais por ano para distribuir como quiser. Metade tem que ser distribuído para alguma ação na área da saúde. Ora, mas se esporte não é saúde, eu não sei mais o que é. A outra metade é de livre distribuição de cada parlamentar o que significa dizer que cada federação, cada clube, cada entidade pode articular com o seu parlamentar o recebimento de emendas. Poucas fazem. Algumas já fazem, mas poucas fazem. Nós estamos falando aí de um volume de recurso anual de 8,8 bilhões de reais. Ou seja, a lei de incentivo ao esporte autorizou a captação nos últimos 10 anos de 6 bilhões. 10 anos, 6 bilhões. Dos quais, só 2 bilhões foram captados. Então, em 10 anos, a lei de incentivo ao esporte realmente efetivou 2 bilhões de reais de captação. Por ano... Os deputados e senadores, e eu não estou falando do orçamento dos deputados estaduais, que também tem emendas, e de vereadores, que também tem emendas. Só o orçamento federal tem 8,8 bi, que é hoje um orçamento impositivo. Eles colocam e tem que sair. Então, fica aqui também o recado: a Federação de Futebol do Espírito Santo é a primeira a buscar essas emendas e, sem dúvida nenhuma, será um caminho a ser seguido pelas demais. Agora o último registro, que não tem documento, eu quero chamar a Júlia. Vem cá, Júlia, por favor. O nosso próximo seminário já está marcado, dia 29 e 30 de março, para vocês já botarem na agenda. Um dos temas, aliás, março é o mês da mulher, como se a mulher tivesse um mês, a mulher tem todos os meses. Né? Vem cá. A Júlia é a primeira menina, primeira mulher federada a jogar futebol junto com os meninos. E ela hoje joga, jogava no Barcelona, mas como o Neymar se mudou para o PSG, ela também se mudou para o PSG. E ela vai estar conosco, está feito o convite aqui para ela, para Isabel, para Bianca, que teve a ideia do seminário, para a Stephanie Figer, para a enfim, para essas mulheres que estão construindo um espaço no esporte, para esse seminário. Elas vão ser as protagonistas desse seminário no dia 29 de março, falando justamente sobre a mulher no esporte. Então, eu vou encerrar essa introdução, antes de chamar o Monsenhor Melchor, passando o microfone para você desejar bom dia a todo mundo. Ué? Bom dia! Fala, bom dia! Bom dia, gente! Bom, acabou. Depois dessa, vamos convidar aqui o Monsenhor Melchor e o Padre Omar Raposo, por favor. E vamos começar esse painel só passando um vídeo. A gente fala da igreja e do esporte. Muita gente, às vezes, não percebe a importância e, e a relação que tem. Então, a Arquidiocese do Rio de Janeiro, que tem uma ação com o esporte já é, de longa data, preparou um vídeo que o Padre Omar trouxe aqui para todo mundo. E o Zé Pinto Monteiro, que é vice-presidente do Vasco, vai adorar porque tem algumas imagens do, do Vasco. Então, eu vou pedir para passar o vídeo. Vou passar o microfone ao Padre Omar, que vai apresentar o Monsenhor meu para fazer a palestra dele. Então, o vídeo, por favor. E Padre Omar, o microfone já é seu. Okay. Importante também é que a igreja possa dar uma presença junto ao esporte, seja uma presença que oriente, lembre as pessoas da beleza da importância do esporte e vem promovendo. da Bandeira Olímpica do Rio de Janeiro, leva-nos a trabalhar pela paz, pela fraternidade, diminua a violência. Especial para nós, a gente conseguiu através do Padre Omar da Arquidiocese né, dedicar essa, essa instituição aqui também, né, em Vila Isabel. Então, se que a gente tenha conseguido fazer essa instituição. Muito bem, bom dia. Uma alegria poder estar com vocês aqui. Eu sou o Padre Omar Raposo, reitor do Santuário Cristo Redentor. Cuido do nosso precioso monumento no Corcovado, e a gente vocês perceberam como o Cristo Redentor aparece no cenário dos grandes eventos que recebemos aqui nos últimos anos. Tudo foi pensado, foi assim de uma forma tão espontânea não. Faz parte de um planejamento estratégico da igreja criar essa bela integração entre o monumento que é importante e grande símbolo do nosso país e todas as práticas esportivas, de tal forma que ao longo dos anos a gente tem conseguido Colocar o Cristo Redentor no cenário dos grandes eventos e, ao mesmo tempo, transformar o Cristo num púlpito e que dá visibilidade, que cria um espaço de, de integração, de visibilidade mesmo, para tudo aquilo de importante, positivo que acontece na cidade do Rio de Janeiro e no nosso país. Por isso, a Arquidiocese tem sensibilizado e ampliado as suas ações pastorais. Em vista do esporte, de um esporte que gera saúde, de um esporte que educa, que gera disciplina. A gente sabe muito bem que a base axiológica é muito comum né? entre a própria realidade religiosa e, ao mesmo tempo, a prática esportiva. Então, os valores presentes que nos norteiam, sem dúvida nenhuma, são valores fundamentais que geram exercício para a nossa felicidade. Então, são inúmeras ações, a gente já colocou algumas aqui no nosso, no nosso vídeo. E um detalhe importante, nós. Tivemos a origem da Pastoral do Esporte no Rio de Janeiro exatamente aqui em frente. Eu era padre aqui dessa igreja do lado, na Imaculada, na época, e tinha um grupo de jovens, e sempre sábado de manhã, uma hora dessa, exatamente nove e meia, dez horas da manhã, a gente passava aqui na, na enseada e dizia, gente, um visual desse, um lugar maravilhoso e super aproveitado, né? mal utilizado para a gente poder... Qual cidade do país não gostaria de ter uma areia, um visual desse pão de açúcar com vista para Cristo e nada? Só tinha lixo e tudo mais. E a partir dali, naquele momento, conseguimos construir toda uma ação socioambiental e com prática esportiva. Enfim, a gente sempre tenta criar uma, uma atitude uma ação multidisciplinar nas nossas atividades pastorais para a gente poder integrar muito bem a sociedade. E com isso a gente não, não cerca ou, ou quem sabe a gente não não cria uma, uma visão estreita em relação a uma prática ou projetos que beneficiam tão somente os católicos, mas é uma realidade muito ampla, onde todos, toda a sociedade, pode se beneficiar. De tal forma que, alguns anos atrás, acho que há dois anos atrás, eu e o Pedro fomos convidados pelo Vaticano para participarmos do primeiro grande seminário organizado pelo Monsenhor Melchor, onde o Papa Francisco recebeu as grandes lideranças mundiais do esporte. E foi uma oportunidade maravilhosa. E esse evento também passa a ser um desdobramento daquele encontro. E agora, como vocês viram no início, o Papa Francisco manda uma mensagem especial para todos nós. E a Santa Sé, através do Pontifício Conselho da Cultura, do Cardeal Ravasi, nos proporciona ter aqui nessa manhã, o querido Monsenhor Melchor, um, um sacerdote católico, um homem de grande visão, uma visão global no âmbito do esporte que certamente trará uma maravilhosa contribuição para a nossa reflexão nessa manhã. Então, eu queria acolher o Monsenhor também com um aplausos que fizemos com os demais. Muito queridos amigos, eu gostaria de falar-vos com o um coração e por isso vou falar, vou tentar falar português. O meu português, que é mais um portunhol, mas vocês é, perdonarão as, as muitas, é, os muitos falhos que haverão. Eu gostaria de começar é, com uh, uma... Cita do grande eh, escritor e polemista uruguaiano Alfonso Galeano, autor do livro As Venas Abertas da América Latina. Ele escreveu também um pequeno livro sobre o futebol, eh, nasceu so, ao, ao sol e na sombra. Ele dizia, a fim dos. Eh, da Copa do Mundo de 1994, todas as crianças que nasceram no Brasil se chamaram Romário. Não sei se é verdade, mas é muito provável. E isto é um, um dado concreto: o gramado do Estádio de Los Angeles foi vendido, vendido em pedaços como pizza com o preço de 20 dólares a porção. Ele se pergunta: É uma loucura? Uma vulgar e selvagem negociação? Uma fábrica de truques controladas pelos seus padrões? Ela responde: Eu sou um daqueles que acreditam que o futebol pode ser isso. Porém, é ao mesmo tempo muito mais do que isso. Como festa para os olhos que contempla-me como alegria para o corpo que joga, festa para os olhos, alegria do corpo que joga. Um cronista perguntou à teóloga eh, alemã Dorothea Söhle, Como você explicaria a uma criança o que é a felicidade? Não, explicaria, respondeu ela. Lhe daria uma bola para que jogasse. Festa para os olhos, alegria do corpo são, para Galiano características do desporto em geral e do futebol em particular. Todos nós, acho, temos experimentado uma vez na vida as grandes emo emo emoções de, do esporte. É, alegria, êxtase,. É, Desilusão, choro. Todos temos chorado uma vez porque a nossa, a nossa equipe perdeu a partida. O esporte, o futebol, mas também outros, é, são capazes de desencadenar grandes emoções. Mas estas características interessam também algo de profundamente humano. Eu que vou, o que eu queria fazer esta manhã na minha apresentação é aprofundar exatamente esta dimensão humana do desporto em geral e do futebol em particular. Por que o futebol ou o desporto pode ser e é como uma ferramenta, um instrumento ao serviço do desenvolvimento da. Do desenvolvimento integral das pessoas. Comecemos com o prejuízo, uh, com uh, uh, alguns dados. Todos nós aqui estamos convencidos que o esporte é algo positivo, que é um instrumento de desenvolvimento social e pessoal um modo de criar comunidades mais integradas socialmente mais coesionadas, graças à potência que possui o, o esporte para superar barreiras de língua, de condição social, de religião também. As Nações Unidas reconheceram o papel, o rol que o potencial que possui o esporte para atingir, para alcançar os objetivos uh, de Uh, desenvolvimento sustentável os famosos os 17 SDGs. Isto é normal, acho que todos aqui somos estamos convencidos disso. Não somente, também eh, no recente documento da Santa Sé, dar o melhor de si o primeiro documento da Santa Sé do Vaticano sobre o, o, o esporte. A inclusão é um dos pilares deste documento. Uh, estes três conceitos, não sei bem, são inclusão, e inspiração e empenho, ou involvement, em inglês. Inspiração, porém, é branco e não, não se vê aqui, Sports for Life, esporte para a vida, é, involvement, empenho, o esporte para o cambiamento social e inclusão, esporte, esporte para todos, independentemente das condições da habilidade, da, da capacidade, etc. Então, todos é, cremos firmemente que o esporte é uma coisa boa, mas não sempre foi assim. Existia, e ainda hoje subsiste, um forte preconceito, um prejuízo anti-esportivo da parte dos intelectuais, como se o esporte não fosse uma atividade séria, como se fosse uma espécie de droga, o soma, no romance de Aldous Huxley. A Brave New World. Droga para manter as massas num estado de estupidez que as torne facilmente manipuláveis. Alguns pensam que o esporte é uma droga social. Poderíamos recordar aqui o grande filósofo espanhol Ortega y Gasset que era Abertamente hostil ao esporte. Ortega afirmava que os povos necessitam do drama, da épica, como elemento inspirador da vida social. Quando falta a capacidade de inspirar-se com o dramatismo espiritual, orientam-se para as formas mais fáceis de dramatismo dos estádios e do Hollywood, do esporte e do cinema. Para ele, o culto ao corpo, que o esporte favorece, é realizado a detrimento do espírito. E dizia: hoje se prefere o corpo ao espírito. Não creio que exista um síntoma mais importante na existência europeia atual. O corpo é em si mesmo pueril. O entusiasmo que hoje desperta inundou de infantilismo a vida continental. Ela falava de Europa como o baluarte da civilização e das grandes ideias. Mas pobre Ortega, ela escrevia isto há 80, um, 80 anos. que diria hoje, vendo todo o planeta diante dos monitores da televisão, é, para assistir a final da Copa do Mundo? Um, Faz um, um mês o vendo todos os nossos concidadãos, o incluso, que cada manhã vestem tênis e shorts e, e saem a correr nas ruas das cidades, ficaria escandalizado. Mas não seria solo, porque há muitos outros intelectuais que compartilham que este preconceito negativo uh, pelo esporte. E não somente intelectuais, também. Há tradições religiosas em todo o mundo contrárias ao esporte. A glorificação do corpo não pode ser boa. Há também, em todas as tradições religiosas, uma visão positiva do esporte que, é, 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 que eu gostaria de apresentar. Então, façamos um passo atrás. E digamos algumas palavras para dizer o que é o esporte. Eu gostaria de uh, dividir o esporte, distinguir o esporte da simples atividade física. Atividade no ginásio é uma atividade física útil para manter-se em forma, e em muitos casos, é parte da rotina de Treinamento de muitas disciplinas esportivas. Eu mesmo faço exercícios no ginásio, é uma coisa normal. Mas isso não é esporte. O esporte, como nos ensinou o grande estudioso Johann Heusinger, no seu Homo Ludens, é fundamentalmente jogo. O homem é um animal que joga. Ou melhor, é o jogo a fazê-lo propriamente humano. O jogo pertence àquela categoria de atividades puramente desinteressadas e inúteis, que não são ligadas às necessidades físicas ou biológicas imediatas, que nos elevam acima da pura condição material, e animal. O exercício físico nasce como treinamento em função da guerra ou do trabalho agrícola. E assim, os, os chamados esportes tradicionais, os esportes gaélicos, o esporte basco, a tauromaquia, nascem, o rodeio nos Estados Unidos, nascem... É como preparação para a guerra, para a caça ou para a agricultura. Mas o futebol, o fato de que 22 homens ou mulheres corram em um retângulo de grama atrás de uma bola, não possui nenhuma utilidade em vista da guerra, da caça ou da agricultura. Certamente, possui... É, muitos é, benefícios de, de, de ogni tipo. Um jogador de futebol é um supercalculador. Está calculando o movimento, a trajetória uh, de uma bola. É um supercomputador. Mas, em si mesmo, o futebol é inútil. Perfeitamente, gloriosamente inútil. E é o que disse um escritor japonês que é, acusa Okakura no seu livro O Zen e a Cerimônia do Chá? O homem primordial transcendeu a sua condição de bárbaro, de bruto, quando ofereceu a primeira grinalda à sua garota. Por quê? Porque as flores não são comestíveis, não são úteis não servem para nada. E quando ele intuiu o que podia fazer do inútil, o homem ingressou no reino da arte. Bem, para mim o esporte pertence à mesma categoria, à mesma categoria do arte, A categoria da inutilidade a inutilidade que nos faz humanos. Gratuidade, uma, parola, uma palavra muito cara ao Papa Francisco, é um conceito fundamental, mas devemos introduzir um segundo elemento na equação. É o jogo competitivo. Se quisermos, com um termo grego, poderíamos dizer que é o agonismo. Agonismo significa, significa que quando se joga se faz para vencer. Que seja xadrez ou uma partida de basquet entre amigos é necessário um vencedor. E não é ruim isto. Quando é o jogo, jogo para para vencer. Depois, quando o jogo é terminado, retornamos à vida. E os contrincantes e tornam amigos. Pode haver adversários no jogo e amigos na vida. Isso é perfeitamente normal. Agon em grego é competição. E competição é uma palavra latina que significa cum petere. Petere significa buscar cum juntos, perseguir juntos um objetivo. Qual? A vitória no jogo, mas também os valores além da vitória, a alegria, o prazer de jogar, de participar, competir. Isto é muito importante. Resumindo, temos o esporte que é jogo, ou seja, liberdade, criatividade, espontaneidade, e também competição, ou seja, perseguição de um objetivo ao qual são submetidos os esforços. Poderíamos exprimir-nos afirmando que o esporte é uma forma de jogo que combina liberdade e regras. Liberdade e regras. Regras que delimitam um espaço, um terreno, o estádio de futebol ou a pista de esqui, um tempo, 90, 90 minutos, e um conjunto de relações o que o que precisa você precisa fazer para ter para ganhar jogo o jogo é livre e determinado e isto conhece muito bem as crianças porque as crianças quando jogam inventam as regras e as crianças prendem as regras do jogo muito seriamente não intente é, enganar a um, a um menino e ela disse imediatamente, não, não vale, não vale, não é assim. Regras e liberdade são as duas componentes que tornam o jogo um, um elemento característico. Ora, podemos tentar uma visão teológica do fenômeno do esporte? Gostaria de sublinhar que esta é uma tentativa nova, porque... Mesmo sendo o esporte um dos fenômenos mais importantes e mais universais, em todas as épocas, em todos os continentes, não há é, estudos de tipo teológico sobre o esporte em si mesmo. Há estudos da, relativos à a, a, a sua aplicação moral, é, aos fatores sociais, mas. O que o esporte é em si mesmo não há. uma perspectiva desde uma perspectiva teológica podemos dizer que o esporte e é o jogo faz com que nós sintonizemos com a radiação de fundo do universo, a radiação de fundo teológica, não física. Por Do ponto de vista das principais religiões, o, uni, o mundo, o universo, foi criado como um ato puramente gratuito e livre da parte do Criador. O mundo não era necessário. Deus não tinha necessidade do mundo. É pura gratuidade. Por isso, quando jogamos uma partida, seja a final de uma Copa do Mundo, ou, como dizem os baianos, uma pelada, como os amigos, uma pachanga, em espanhol, tornamos as nossas origens mais profundas como criaturas deste universo criado livremente. Sentimos que o jogo pertence a nós radicalmente, ou melhor, que nós pertencemos ao jogo e, portanto, ao universo. E por isso, não é estranho que nos últimos decênios alguns, alguns teólogos tenham usado um esquema lúdico para interpretar a relação entre Deus e a, a criação, superando o velho esquema mecânico do Deus relojeiro. Deus não é um relojeiro que tem ajustado perfeitamente o mundo. É um Deus que joga com o mundo. E o fundamento para isso é no livro dos provérbios, no capítulo oitavo, onde a sabedoria criadora fala, dizendo, eu estava como artífice arquiteto, ou aprendiz, como criança, junto ao Criador, brincando, ou seja jogando tudo o tempo diante dele, jogando sobre o globo de sua terra, achando as minhas delícias junto aos filhos dos homens. Este é o motivo porque o menino Jesus é representado como uma bola na mão, inspirado neste passagem do livro dos Provérbios. Deus, portanto, joga como o mundo, não em sentido pejorativo, que esta expressão possui na linguagem como jogar como uma pessoa é usá-la ou abusá-la mas como é faz um pai com o seu filho um pai um pai joga com o seu filho Deus não domina a criação o criado como um analista de sistemas que sabe determinar em todo momento o estado do sistema, mas como um adulto que se abaixa para jogar como uma criança, que prende o jogo seriamente. Esta visão nos permite também de reconciliar a relação entre criação e evolução. Então, desde uma, uma visão mecanicista, passamos a uma visão é, aberta, livre, onde Deus. Joga com as suas criaturas. Eu creio que esta seja a razão última da incrível capacidade que o esporte possui de sobreviver em cada época e em cada cultura, de, de reinventar-se. Um, todas as vezes que tem sido, tem sido proibido o jogo, ou desporto, reaparece. Por quê? Porque toca. Algo de muito profundo da condição humana. Portanto, recapitulando o que foi dito até agora, podemos afirmar que o esporte é uma atividade física, competitiva, não utilitária, com suas regras, livre, que nos conecta com as raízes mais profundas do nosso ser. Conecta-nos com a radiação de onda do universo criado, que é livre, livre. Aberto e imprevisível. Mas em que modo torna-se um fator de desenvolvimento pessoal? Eu acho que aqui é, seja muito importante tornar a uma distinção da filosofia uh, personalista francesa do, do século passado. A distinção entre ter e ser. Que o Conselho Vaticano II recolheu eh, na Constituição uh, *Gaudium et Spes*. O homem vale mais por aquilo que é do que por aquilo que possui. A grandiosidade da pessoa é medida pela densidade do seu ser, não pela quantidade dos seus pertences. A este respeito, já os gregos distinguiam entre bios e zoé. Bios é a vida biológica, é a simples simple existência da, da, da pessoa. Zoé, as dois se traduzem por vida. Bios, vida, biologia, biografia, etc. Zoé é vida. Mas ZOE é a energia vital, o princípio vital. E assim podemos ter pessoas com um BIOS muito pobre. E um BIOS pobre pelas condições econômicas, pela saúde, uma deficiência, mas com uma grande ZOE. BIOS pobre, grande ZOE. É o contrário, uma grande bios é uma Zoe muito pobre. As celebrities, grandes jogadores que é, ganham muito, muito mais que têm uma vida pobre. E a sabedoria, a experiência, a moral sólida. A capacidade de discernimento, de dar um sentido à vida, de tomar decisões, de assumir as consequências, tudo isto está na ordem do ser e não na ordem do ter. Com isto, podemos afirmar que o esporte, a cultura e a arte pertencem à ordem do ser. E não a ordem do Terra. A prática do esporte faz com que me torne melhor, faz com que eu cresca como pessoa, mesmo se a minha carteira permanece inalterada, mesmo se nunca serei um jogador, não, não, não irei mais. A jogar nos grandes clubes europeus, no Real Madrid ou no Barcelona. O esporte ajuda a desenvolver os próprios valores e potencialidades que nos rendem melhores como pessoas. Certamente, alguns destes valores possuem também consequências no plano econômico, no plano social. Estamos. Então, no nível do ter. Mas em si, o desporto me faz crescer na minha humanidade como pessoa. E por isso é muito bom. Podemos, portanto, estabelecer uma espécie de princípio. O esporte é autenticamente tal na medida em que ajuda as pessoas a serem pessoas melhores. A crescer na humanidade, a atingir, a alcançar estes objetivos. Devemos dizer também duas palavras a propósito do lado escuro do esporte que Vincent, que Vincent falou na sua introdução. O esporte não faz milagros. E tem também. É, o lado oscuro da força. Não tudo é limpo e belo no esporte, no mundo do esporte é, institucional. Nós sabemos muito bem as perversões do esporte: doping, match fixing, corrupção, é tudo é a lista que eu fiz a Vincenzo. Mas, Hoje nós desejamos falar sobretudo do potencial positivo do esporte, mas é bom recordar que também o Papa Francisco, na conferência do Vaticano, recordou as ameaças para o esporte. A corrupção que ele definiu o câncer da, da, da sociedade e também do esporte. Eu gostaria de dizer que o esporte, as instituições esportivas ou do esporte praticado é um bem cultural que precisa ser tutelado, como os monumentos, como o Cristo do Corcovado ou como o Mosteiro do São Bento. São bens culturais e precisam ser tutelados. Também o desporto de é um bem precioso que precisa ser protegido, e, como os nossos parques. Como é, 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 as, as nossas praias, é um bem que precisa ser tutelado contra toda forma de corrupção. E Thomas Bach recordando, lembrando, que o esporte não faz milagros, não é uma religião, não pode oferecer o sentido da a, a existência, mas somente ajudar. E, finalmente, o esporte educativo. O grande escritor Camus, Camus Albert Camus, que é foi goleiro do Racing de Alger em, em a, a Algeria, lembrava, dizia, que tudo o que ele tinha aprendido na vida o devia ao futebol. Tudo o que sei sobre moralidade e sobre deveres dos homens. Eu o aprendi jogando ao futebol. O esporte é uma escola para a vida, e se temos dito que é um bem cultural, e também um bem educativo. Isto é a grande intuição que tiveram os grandes santos educadores, penso São João Bosco. San Felipe Neri, o inventor do oratório, San Leonardo Murialdo e outros que um, compreenderam a, o potencial do esporte para educar. Em todo o mundo surgem iniciativas admiráveis que fazem do esporte um, um instrumento de crescimento pessoal e de inclusão social. Organizações. Associações que trabalham nos bairros pobres e que no esporte encontram uma um, alavanca né? para começar a doar de novo um senso de dignidade e de inclusão. Como é o que faz a Arquidiocese de Rio de Janeiro e tantas outras instituições. É, seculares, leigas de outras religiões, de outras confissões mas hoje cerrando ah, a minha apresentação, gostaria de falar de um personagem ah, com o qual eu gostaria de acabar que, ah, é o, o padre Pino Pulizzi Pompino Pulise é um sacerdote italiano assassinado pela máfia. e o primeiro santo beatificado na, na Igreja Católica, assassinado pela máfia. E por quê? Porque ele é, começou a lutar contra a máfia, é, trazendo os meninos, meninos da rua, graças ao esporte, ao futebol, levava os meninos, os ipiciotti que são os é, o escalão mais baixo da, da máfia, para fazê-los jogar, jogar em um ambiente protegido. É o que em Itália chama-se oratório. Oratório não é uma uma capela, mas oratório na Itália são os é, campos de futebol que estão perto das paróquias e das igrejas, uma, uma coisa única no mundo é um modelo que acho deveria ser exportado. Eu gostaria de ver também campos de futebol, de basquete, de voleibol perto das sinagogas, das mesquitas no mundo inteiro. Mas o esporte educativo para ele era isso. ensinar que no futebol não vale tudo que existem regras que devem ser respeitadas. Se você compreender que existem regras que precisam ser respeitadas, você poderá compreender que na sociedade, na vida civil, existem também regras que permitem a convivência entre as pessoas. Que vencer roubando não é bonito e não é divertido, não é divertido. O doping, a partida comprada, pode ajudar a vencer e a obter vantagens econômicas, mas remove a alegria da vitória. Creio que esta seja a grande lição do Padre Pino. Eu gostaria de concluir com estas palavras do padre, Papa Francisco, que dizia num encontro com uh, organizações esportivas italianas, acho que há três caminhos para os jovens, para os adolescentes, para as crianças. O caminho da educação, o caminho do desporto, é, português de Portugal, é o caminho do trabalho. Isto é, que haja lugares de trabalho no início da vida juvenil. E, se houver estes três caminhos, garanto-vos que não haverá dependências, nem droga, nem álcool. Por quê? Porque estes três caminhos te levam em frente. Não esqueça isto. A vós, desportivos, a vós, dirigentes, e também a vós, homens e mulheres da política, educação, desporto de e lugares do trabalho. Muito obrigado pela vossa atenção. Monsenhor Melchó, muito obrigado, não só pela palestra, mas pelo esforço de falar em português. Acho que ele merece outra salva de palmas só por isso. Obrigado, Padre Omar. Lembrando que o esporte é para servir de união para todas as religiões. Nós tivemos nos vídeos e na conferência no Vaticano. Líderes de todas as religiões presentes. E agora, pegando carona nessa última fala do Papa Francisco, que justamente mostrou os três caminhos que a juventude pode ter. Eu vou. Bom, antes eu vou distribuir um bloco para vocês que a Luz Helena do time da vida trouxe para que vocês possam anotar tudo o que quiserem. Agradecendo a ela a gentileza de nos dar de presente essa, essa lembrança. Lucilena, obrigado. Você que ajuda o Lars Grael lá no projeto Grael, o Minotauro, também no Lutador Solidário, também está ajudando aqui o seminário. Que nós podemos anotar, desenhar, mandar mensagem, enfim, no bloco que está sendo distribuído aí para todos vocês, falando sobre o time da vida, que é justamente uma perspectiva da terapia narrativa que aproveita o esporte para empoderar as pessoas. E ensinar o valor do esforço, da solidariedade, enfim. Obrigado pelo trabalho que você faz, pelo presente que você dá e pela presença aqui hoje. Obrigado, Lúcia. Bom, já chamando o professor Vidar, para ficar em cima da hora, horário britânico. É, professor Vidar, o horário. Ok. Ele vai começar a palestra dele depois de um vídeo que mostra o sucesso da política pública na Islândia. Justamente na linha do que o Papa falou. O investimento maciço em esporte nos últimos 20 anos conseguiu reduzir os índices de consumo de álcool, drogas e violência, que eram os maiores da Europa, para os menores da Europa. Então, eu queria passar o vídeo e logo em seguida já começa o professor Vidar. Por favor, o vídeo sobre a Islândia. Yes, hello. Uh, my name is Ver Haldesson. First of all, uh, I'm very happy to be here. It's my first time in Brazil and I've been looking around. It's really beautiful. And uh, thank you for inviting me to this to the seminar. Well, I come from Iceland and I am here to tell you how to organize and play sports once and for all. I'm joking, of course, you know. Uh, because we in Iceland, we look up to Brazilian sport. We have been following Brazil in the World Cup football since the 1960s or something, and uh, we've been watching Brazilian athletes at the Olympic Games. Uh, so it's awkward for me to stand here today, really, a, a guy from tiny, tiny nation uh, in the middle of the Atlantic Ocean, coming to Brazil and tell you how to do sports. Well. Uh, However, this is what I was asked to do, so I have to do that. Uh, uh, and the reason for that is because Iceland is an interesting case study uh, which has attracted international attention and recognition in recent years in how we organize and how we play sports. Iceland is currently experiencing what I term as a golden age in Icelandic sports. And I'm going to tell you a little bit about the ideology of the organization of Icelandic sport and the values we place on sport, as well as uh, I have some data to show you as well. So, this is what I'm trying to do here. Uh, how does this work? Well, first thing about myself I'm an associate professor of sociology at the University of Iceland. Uh, as well, i'm a researcher at, at icra, which is an icelandic center for research on uh, center for social research and analysis, and we have a large database on icelandic youth and adolescents, spanning back to 1992, which we have used in this, this project. thirdly, i'm also a sport consultant in iceland, where i work behind the scenes, both with sport organizations and, uh, and the sport clubs. As well as uh, behind, the scenes in, uh, behind the scenes in sport teams, where I try to help them uh, win games as well. So uh, I have many hats in, in Icelandic sports, and, uh, and uh, so I'm gonna use this my perspectives on sports in this matter. Well, to begin with, the golden age of Icelandic sports. Uh, it's built on two main themes, or two main cases. Firstly, the success of our national teams, especially in football, and it's a, a great achievement for a tiny nation to qualify for the biggest championships in the world, you know, like in the World Cup, football now, 2018, Italy didn't uh, qualify. <laughs> for the world cup and holland didn't qualify however iceland qualified and it's a major achievement for us to do that and uh, and and that has gained you know uh, widespread attention in, in in recent years as well we have been doing well in our our, our success in, in human development through sport and it has also attracted widespread attention uh, how we are doing that and, and, and in recent years. So, these, these, are, these are the examples I'm going to use and the cases I'm going to talk about. And I'm going to argue that they go hand in hand. They go hand in hand. So, my main argument is this it is how we organize our youth sports and the values we place in our youth sports. This is the key to our success in the human development through sport, and maybe more surprisingly, it's how we organize youth sports that is also the key to our success in elite sports. And this photo is representative of the formal sports in Iceland, uh, we build it on friendships. Playing with friends, but we combine it with sport competition. And we try to teach good values through competition and teamwork, for instance. So that's my main argument. And I'm going to show you some data and talk, talk a little bit more about this here today. Well, to set the scene, some background information on Iceland. I'm pretty sure that you most of you don't know much about Iceland. Well, uh, it's one of the Nordic nations along with Denmark, Norway, Sweden, Finland, Greenland, Faroe Islands. And uh, uh, it's an island of 40,000 square miles. However, the population is very low. the population is 340,000. In the whole country, which is, I think, similar to Brazilian cities such as Macapau and Bauru. Did I pronounce it right or? No. <laughs> you know what I mean? <laughs> well, similar to cities such as, such as those I tried to mention here before. Uh, Iceland uh, became independent in 1918, we were under Denmark. Until then, and we, got, we were a republic in 1944. Uh, the Icelandic society is built on a social democracy, and we are characterized by a market economy and a strong welfare system, and also a bad weather, you know. And we believe, I believe at least, that the bad weather uh, does us good in sport because children in Iceland they practice and play outside in the bad weather in the winter. If it's snowing or raining or windy, and I, I believe it strengthens character. But, uh, that's one way to look at it, and we have to be positive about it. We cannot change the weather, you know. And this summer in June and July, uh, we had probably two or three days that we didn't have rain. You know, and this is our our summer, you know and the maximum uh, the temperature the average temperature during our summer this summer at least was maybe 10 degrees celsius you know so this is great weather for us right now here you know <laughs> so it's a different society a different surroundings and all that you know uh, but iceland is also an affluent society you know and we have invested money in sports and in education and the healthcare system but, uh, so that's you know a few words about setting the scene. Well, now we're going to turn back time to the year 1997. Uh, this is a picture taken in the middle of downtown Reykjavik, our capital, in the summer of '97. Uh, the city center at evenings in the weekends was crowded. With such a low population, it was crowded. Uh, uh, by young people, by drunk young people, who were drinking alcohol, smoking cigarettes, using amphetamines and stuff like that. It you know, was crowded by children and adolescents who went there to party and used many substances regularly. You know. At this time, more than 40% of Icelandic adolescents, aged 15 to 16 had become drunk in the past 30 days you know over 40% of 15 to 16 year old kids 23% of those kids 15 to 16 uh, smoked on a daily basis you know at the time and 17% had tried cannabis at the time well in the past 20 years we have been able to change this trend and uh, change it for the for the better here we see uh here we see a, a trend picture from our research which which kind of shows this relationship uh, the red line here is those adolescents 15 to 16 year olds who have been drunk in the past 30 days here is the, the number or, or percentage of how my, many people have uh, been drunk. And here are the years from 1997 to 2017. This figure shows, and in 1997, 98 was around 32 percent. It has decreased dramatically through the years, and today it's five percent of kids, 15 to 16 year olds, who have been drunk in the past 30 days. It's a dramatic decline same goes for uh, daily smoking in 1998 23% today it's 2% and this these statistics and this trend shows really what we have accomplished in the uh, last decades last two decades so what happened how did we accomplish this at this time? Well, for <laughs> um, one thing, we started to direct our attention to the lives of children and adolescents. We gave them the priority of our focus in research and in, in practice. You know. And please note when I say we, I mean all the people in Iceland working towards increasing the level of well-being of youth. There were many parties that starting to collaborate at this time. youth associations, sport clubs, schools, music schools, local authorities, parents, and all kinds of associations that joined hands to try to understand the lives of young children or young people and try to improve their lives and improve their environment so we began to study their lives from a holistic perspective their lifestyles their social environments etc etc so first we built our prevention work on actions on evidence and we based our methodology on Prevention to stop children and adolescents, to stop them from beginning to drink alcohol or smoke cigarettes, stuff like that. And we started collecting data on children and adolescents in 1992. And today we own probably the most comprehensive data bank in Europe about children aged 10 to 18, which is collected by ECRA, uh, the research center I, I mentioned earlier. So we began to do population studies, questionnaire surveys of kids and adolescents. And when I mean population studies, I mean population studies. All kids in Iceland take part in those surveys. They are done through the schools. So we get, a, so get everybody to participate in the studies. So we have pretty good grasp of, of their uh, environment and their lifestyle. And there are three different questionnaires from the age of 10 to 13, primary school, 14 to 16, middle school, and 16 to 20 plus, which is high school. You know, so we started to collect data on their lives in, in general. Second, we always work on a community basis. We never look at the whole country as a working unit. Always at the individual communities, towns, cities, or districts, and we have been collaborating with municipalities, neighborhoods, you know, which where they can find data on their kids and how they could improve, how they compare to other municipalities, other cities, other uh, other places, you know. And third. We always work where uh, we have managed to create and maintain a constant dialogue between researchers, policymakers, and practitioners. Constant dialogue. What are the issues facing teenagers today? And we have been able to uh, uh, change the questionnaires, take up relevant issues is it that they play too much computer games or uh, are bullied or whatever and we try to you know take this into the, the surveys and try to understand it on a, on a broad basis so the studies gave us and this methodology gave us the chance to reflect respond change or enforce the elements which are important in relation to Improve the lives of children and, and adolescents. So, based on our findings, we had in 1998, our focus was put on primary prevention, influence the lifestyles and environment of children before the initiation of using drugs, and we were looking at the questionnaires, family factors. Looking at things like time spent with parents, support from parents, parents monitoring do we know where the children are at, at in the evenings, social control, stuff like that. The peer group, which is of course really, really influential in, in, in those years, uh, positive and negative effects of the peer group, how we as parents approach the peer group, do we know our friends' friends, stuff like that. Uh, staying outside late, hanging out in malls, stuff like that. General well being inside and outside of school or home, bullying, how they feel emotionally, physically, and stuff like that. And last but not least, organized activities for children and adolescents. And sports were very, very important in this context. Very important in this context and played a, a big role in the Icelandic model, which we call it, and the achievement we have made in, in decreasing uh, teenagers' uh, substance use in recent years. Well, so now let's turn to sports. Firstly, a little bit about how we organize sports and what, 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 we, what we do. Well, the sports are organized through the local clubs. The local community-based clubs. All sports are organized through the local community-based clubs. They are non-profit and they serve the whole neighborhood. Serve the whole neighborhood. The clubs are funded by the state which uh, provides the sport governing bodies with money to do this the grants and through the municipalities which provides facilities some staff and this even subsidize participation fees in sports because in iceland the children and adolescents pay some modest amount to practice in the sport clubs however the municipalities really believe in sports so they want everybody to practice sport and they pay maybe one third of the uh, participation fees you know back to the parents to make it easier for them to send their kids to sport and children with uh, parents who can't afford any sport the municipality provide them access to sports for free. So we really emphasize uh, putting kids into sport. Uh, however, the state doesn't, you know, provide a lot of money into sports in Iceland. Maybe only one, uh, only 0 0.1 percent of of their annual budget. However, the main money Comes from the municipalities who uh, pay maybe 8 to 12% of their annual budget through sport. Because sport is not only about winning, it's about human development. You know? And they are building facilities not only for those who practice sport, but also for the general public. They are swimming pools and there are some places where the public can go and play badminton and stuff like that. so these are the sports hall are really community centers. but the sport club has privilege, you know, for the kids and adolescents and also for the older ones. the sports in iceland are further dependent on the work of volunteers, especially parents, who sit in committees and boards and. Uh, and uh, Collect money for trips and all kinds of things. You know, and this wouldn't be possible without the support from uh, from from the parents and from the volunteers, which is really important, you know, of course, in this context. Uh, yes, I forgot to tell you. Here above the, the blue card, here this is the leisure card, where the kids can use to uh, apply for grants in sport to get the one third off or something. A leisure card, which the municipalities have. And the photo in, in, in the bottom is a comic which shows cars driving in, in Reykjavik. Uh, the yellow cars. it's our uh, parents driving their kids to sport practice, and the purple ones are everybody else, you know. So parents do a lot of work to help their kids play sport, drive them to and forth, raise money and do all kinds of kinds of stuff. Well, however, although we have public investment in youth sport, we really don't have much public investment in adult elite sport, you know. And the performance sport in Iceland for adults, our elite sports are seriously underfunded. We have much, much, much less money in our national teams, for instance. Uh, and all the nations we are competing with there was an example when the icelandic handball team went to the olympics in 2012 the budget they had it was around 7% compared to uh, the handball team of denmark our neighbor so we really don't have any money in elite sport we put it in you know the, the uh, fundamentals we put it in the sports for kids and adolescents Facilities and coaches. That's where the public investment in sport, uh, the money goes. So, the formal sport clubs are really, really popular in Iceland. Almost all kids participate in youth sport. Almost all kids. Over 90% of kids at one time or the other. Practice in the sport clubs. Uh, and the sport clubs have a hegemony in the Icelandic sports scene. They are strong, they are uh, popular, and it's a norm. It's a norm, normal thing to do to go to practice sport in a sport club. It's a normal thing to do because everybody does it, really. The clubs are uh, multi sport clubs. This means that they provide access to many uh, sports. You, know, you can play football or basketball or gymnastics or badminton or, or taekwondo or whatever. You know. It's different between clubs. In the younger years, you can maybe you know, go to many sports at the same time with the same participation fee, but in other clubs, you have to pay for each sport. You know. The more sports you play, the more discount you get. So, we really emphasize multi sport participation in, with kids and adolescents because it's important. Because in the teenage years, if you have a multi sport background, you're likely to more likely to stay in sport rather than to drop out of sport. So, we really emphasize multisport in the sport clubs. The sport clubs are open to everybody, modest participation fees, and even you know, when you're 17, 18, or 19, and you don't have any skills in your sport, you still play with your friends and your, uh, you know, the people the same age of you. And maybe the most talented player in the club and the one who has least skills, they are training together. You know, they have the same practice. It's open to everybody. It's a sport for all system. We have qualified and paid coaches to all coaches, all coaching from the start of sport experience from the age of four. In many countries, most countries in Europe, parents do the coaching for kids until the age of 20 or 12 or 13 or something. In Iceland, we have coaches who get paid, and most of them are qualified with uh, certificates, coaching certificates, who coach children. It's not in the hands of parents, because parents aren't the experts in sport coaching, but coaches are. So the participation fees that the parents pay, they go to pay the coaches. First and foremost. You know. So, the sport clubs in Iceland are unique in this sense they both emphasize human development through sport and sport achievement at the same time. because in iceland, we don't have any professional sport clubs, like in almost all countries. in iceland, we only have the community-based sport clubs. we don't have any professional sport teams. so the most talented kids in icelandic sports, they still play with their friends in the local club when they're 17, 18, or 19. So everybody plays together. So we don't uh, divide the talented ones into this channel and everybody else into this. Everybody together, we mix it into one. And my argument is that it's good for us. It's very good for us because we can then foster both human development and sport uh, performance together, and we can use all our resources. So the Icelandic clubs are community-based clubs. Nobody can come into Iceland and buy a club. You know, Cannot have some billionaire coming, I'm gonna buy this club and make him a Champions League club in, in football, you know, because they're community-owned. We don't have professional clubs. All right. So sports are built around play and play with friends because you play with the same people from the age of four until the age of 19. Play, play with friends. However, with informal setting, codes, specific times, competition, and stuff like that, and in such settings, we can have a really, really good influence on young people oh, through sport. Uh, this is John Wooden. You probably know him, an American basketball coach. From in the '60s, mainly uh, coached the U.S. UCLA uh, basketball team in the U.S. Oh. And John Wooden, he combined those two elements together he was coaching a very competitive basketball team he coached bill walton karim abdul jabbar for instance he however said i'm a teacher that's first and foremost what i do you know my job is to take those guys that come into my team the ucla team and make them good persons that's my main goal however you know he was very successful in regards not only to the human development, because when he was asked what he was most proud of in his career, he said, I'm most proud of that. I don't remember the figure, something like that. 90 something percent of my guys uh, graduated, you know, 28 teachers, 25 lawyers, 22 doctors or whatever, you know, that's what he was most proud of. And he never ever mentioned winning. We have to win. We have to win. All his players that he never ever mentioned winning in this context. However, he was the most successful basketball coach probably of, of the whole 20th century you know, in, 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 in the US. You know, because he combined those two elements together foster development, teamwork, taught some good values, and also discipline how to achieve something in sport as well you know so sports are a great way to do that why because the kids come to sport on their own terms it's their hobby it's what they like to do so they're really open and uh, for, for the information and, and which coaches provide. I mean, I have two of my sons in, in sport, and I'm always telling them about, oh, you have to do this and you have to be a good person and a good team player and whatever. And one day, uh, a few months ago, one of my boys, 16-year-old, he was on the photo playing handball earlier. Uh, he came to me and said, oh my coach was telling me this and this is great and i was like oh, i've been telling me this for years you know but since the coach said it you know that had major major impact you know so i really think we can grasp you know and reach out to those kids through sport because they really want to do well in sport they play playing with their friends and they really want to learn something it's their hobby you know it's different from school you know we have more chance even in sport than in school to do this you know so yes well, this is this is the ideology really and i'm going to show you some data about sport in iceland and and, and substance use and here's a photo of of alcohol consumption uh, among 15 to 16 year old kids and this is the relationship we always see you know, this is the percentage that have been uh, drinking alcohol in the past 30 days. this is how often they play sport in a sport club, you know. and this is a typical photo from all those years that we see that those adolescents that play sport in sport clubs, they are less likely to drink alcohol or smoke cigarettes or use cannabis or whatever, you know. so this is always the trend. 18% here. Uh, uh, who never play sport in a sport club have used alcohol in 30 days. 10% who train once, on th three times a week. And the more often you train, the less likely you are to have you been using alcohol. And this is a, a trend that's always, you've always seen this in regards to substance use. However, the interesting part is this. This is within sport clubs. If you look at sport outside of the formal sport clubs which is for instance when kids go with their friends to play basketball in the schoolyard or go to public no, private gyms or uh, do sport on their own we have a different relationship it goes like this the more often they play sport outside of sport clubs the more likely they are to have been drinking alcohol in the last 30 days. It is quite surprising. So, my argument here is that it isn't it only about sport that makes them good for human development or uh, decrease uh, the likelihood of children drinking alcohol or whatever. It's how you organize. It's a context. The context matters. It's not only about shooting a ball through a hoop. No. It's a context that matters. Within sport clubs, you have qualified coaches, you have parents who are involved in the sport clubs. You have some history, you have some traditions, you have some values in formal sport that are missing outside of the sport clubs. So that's why we really believe that the sport clubs are important and this formal context, coaching, etc., etc. Now, however, it would be easy to argue that isn't it just the case that the good kids from the good homes? which are less likely to use substances that they do sports and the kids from the bad homes they don't do formal sport isn't this just the case you know they do not enter formal sport well to answer that first uh, almost all kids in iceland play sport in the sport clubs so we don't really see major differences in who participates do not. We have seen see some, you know, things that now today it hasn't been in the past that those with less uh, socio-economic status of parents, you know, affects it a little bit. But however, most kids play. And secondly, our data shows that those who are vulnerable to using substances in this context, the risk group benefits from taking part in sport. i'm going to see, show you another figure. Uh, the biggest risk factor for kids to start drinking alcohol is if their friends drink alcohol. that's the biggest risk factor, you know. the higher number of your friends who drink alcohol, the more likely you are to drink alcohol yourself, you know. Uh, and we see here, this is some measurement of alcohol drinking. The higher here, the more alcohol, more likely you are to drink alcohol. This is how many friends, how many of your friends drink alcohol. If you have no friends who drink alcohol, and these are kids 15 to 16, you are very, very unlikely to drink alcohol yourself. If you have some friends who drink alcohol, you are somewhat likely to drink alcohol as well if most of your friends drink alcohol, you're very likely to drink alcohol as well. however, this is an interaction relationship i'm showing you, which tells us if you look at the, this group here, those who have the most friends, to drink alcohol, who are at risk of drinking alcohol as well. those who never play sport, they are very likely to drink alcohol like their peers and their friends. If you train sport once and three, uh, three times a week, you are less likely to drink alcohol. And if you train in, in a sport club four times a week or more, you are half as likely to drink alcohol, although almost all your friends drink alcohol. You know. To sport work as a social control for negative risk factors of your peers. So, we see this at sport uh, work as some kind of prevention for the use of substances like alcohol and illegal drugs. We have further indication from our multi level studies that interestingly, interestingly those positive effects of sport participation do not only work at the individual level for the individuals who partake in sport, they also work at the collective level. And what I mean there is that in a neighborhood, if the sport club is strong, the participation rates are high, and the kids who play sport, they do not use alcohol, smoke cigarettes, or use cannabis the other kids that don't do sport they're less likely to use those substances than in other neighborhoods where more people drink and, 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 and smoke you know. so sport participation work also uh, at the collective level where you have strong sport club it affects positively the whole neighborhood or whole town why because you create norms of behavior within the peer groups. And we always adjust to the norms. You know, they suck us in. You know. We adjust to the norms. And uh, when the norms of behavior in the neighborhood, when everybody's practicing sport, nobody drinks alcohol or does this and that, you are less likely to drink alcohol, even though you don't practice sport. So this affects not only those kids who practice sport, but also. The ones who don't practice sports. And this is, of course, built on it that the sport club has to be good and provide good values, good coaching, and the kids must uh, adhere to those good values. It benefits the kids as well as the local community. Well, there are other benefits of sports in this context, not only in terms of. Uh, less substance use, but also in most, if not all, elements of their lives. The kids that practice sport in sport clubs are in better physical health than those who do not practice in sport clubs. They have better mental health, better body image, better self image, think more positive thoughts. They are more socially active. They show less delinquency better nutrition they do better in school they have higher grades they feel better in school they're in better relationship with the teachers stuff like that so it's not only about substance use it's for the overall general uh, well-being of adolescents but the sport clubs have been really really important in the last decades. And we see it in the trends. This is participation trends in the Icelandic sport clubs since 1992. Uh, and we see here the blue line. These are kids, 15 to 16 year olds, who play sport in a sport club once a week or more. It was 40% in 1992. It is what? Almost 60%. Now, in 2017, and those who practice uh, seriously in sport clubs has almost has over doubled in this period. Seventeen percent of kids, fifteen to sixteen, practice sport in sport clubs four times a week or more in 1992. Now it's forty percent. And those kids who practice more in sports, they are better equipped to. Uh, Adjust to those values, and we also see an interesting trend: the girls are, uh, you know, the gap is a little bit getting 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 smaller. Uh, the highest participation rates is for girls, and they are they are uh, somewhat coming close to the participation of, of of boys in recent years. So the sport clubs are benefiting from this work and from the positive. Uh, image they have in the national discourse. And they've been able to resist the upsurge in private sport clubs and fitness clubs and hold their position. And even these last years, they've been gaining popularity. Why? Firstly, because kids want to practice and play sports, because it's fun. And they want to play with their friends, and the sport clubs provide them that opportunity. Second, parents want their kids to practice, and the local authorities want the kids to practice sport in the sport clubs. Why? Because it's good for them, it's good for them to take part in a formal activity like sport, which we have researched. Dating to 1992, which, which illustrates that. And thirdly, everybody, both the kids and the parents, want to send their kids to sport clubs because then they have a chance to become, to, to have a sporting career, to become elite athletes, you know, because we combine it all into one system. You know. so There's a lot of encouragement from society. To send our kids to sport. So parents drive them to and forth and do all this and that and collect this and do everything so the kids can play sport because it's good for them. They can do play with their friends, and if they want a sport career, this is the way to go. Um, and we try to use sports in this. In this context, you know, uh, here's a project uh, set forward by the uh, Icelandic sport associations, the Icelandic youth association, and the Olympic and sport associations, which is called Build Character. This is a project that started a couple of a few years back, which is supposed to help sport clubs, coaches, and parents to build character, to teach those kids something. More uh, systematically, maybe. Can we teach leadership? Can we build self confidence? Can we strengthen social skills? Social this is a project we started to do that. And the ideology is that yes, we can teach leadership as well as we can teach how to dribble with a ball. We can teach we can build self-confidence as we build muscle strength. and we can strengthen social skills like we strengthen speed. so this is to emphasize those elements. this is what we want our coaches and this is what we want our sport clubs to emphasize and to do. have the kids do well. Uh, you know, provide a better lifestyle, better self-image and, and all that you know so now let's in the final minutes take a little bit look at the sport success of Icelandic national teams as I said before it's a major achievement for an Icelandic national team to qualify for a major championship. I have named the last decade the golden age of Icelandic sports. Uh, why? Because in the last 10 years, Iceland has been by far the smallest nation to qualify for the men's football world cup. Iceland has also been the smallest nation to qualify for the men's football European championship. Iceland has also been the smallest nation to qualify for the Women's Football European Championship. Iceland has also been the smallest nation to qualify for the Women's World Cup in handball. Iceland has also been the smallest nation in the last 10 years to qualify for the Women's European Championship in handball. Iceland has also been in the last 10 years. The smallest nation to qualify for the men's European Championship in basketball on two occasions. Iceland has further been the smallest nation to win a medal at the European Championship in handball. Iceland has also been the smallest nation to win an Olympic team medal, which is did in 2008, and to win a European Championship in team gymnastics. All this took place in the last 10 years. In the last 10 years. Before 2008, only the men's handball team qualified for major championship. But since 2008, all our teams in our main and most popular sports have qualified for major championship and written their names in the history books. This is why I call it our golden age. And I wrote a book about it called Sport in Iceland, How Small Nations Achieve International Success, where I try to illustrate how uh, the social context matters, how the culture matters, how we organize youth sport matters, how the smallness of society helps us and stuff like that. And it's no coincidence that this happened. This takes place now. Because it was 10 or 15 years after we had implemented the Icelandic model in our society in regards to our youth. It's not the whole story, but it's a part, it's a part of the story as well. And this is data from the CIES. I, I uh, uh, subscribe to the newsletter, I always get. And this was uh, the countries with highest rates of international football players, and Iceland was on top. The country with the highest uh, number of international football players per capita. You know. uh, how is this possible? You know, Iceland doesn't host professional teams. Iceland don't really have any money in elite sport at all. They don't have an elite sport system. Which I wrote in the book. In Iceland, there are no high tech laboratories. And I promise you, on the names of my children, there is no systematic doping scheme in Iceland. There are no hidden technological innovations that nobody else knows of. Hardly any systematic talent identification programs in Icelandic sports. We have no genetic searches for favorable biological traits of really young children. And there is little or no emphasis on sports specialization in early childhood. How is this possible then? You know? One very important aspect of our model is that we, sports should be fun, sports should be play. And not work. And I am somewhat very critical of professional, commercialized elite sports because they don't teach the right values. And in Iceland, we provide some contrast with the professionalization of play, which have been gaining acceptance in youth sports all around the world. Professionalization of play. Consists of highly organized and serious organization to produce elite athletes, right? Intended to produce elite athletes. Yes. They're focused on the individual, individual skills, individual technique, stuff like that. Overemphasis on winning and being successful. Emphasize early sport specialization and move sports from play to work and this is crucial in my view that sports for children and adolescents should be played you know. in other words talent identification programs in elite sports it don't work so well research says that only 3% of those who go into those talent identification programs at a young age go to the top level 3% and they select the best kids when they are 8 or 10 or 12 you know and i'm very critical of this so why is iceland doing well in elite sport firstly it's not genetics you know. we're not stronger or faster or better than anybody else you know. it's not genetics it's nothing to do with genetics there's nothing that shows us that, and I don't believe in that. However, we have a healthy youth sport system with massive participation and good values. That's a key because as a small nation, we need as many kids playing sport to come up to the top level. This is key. Second, Icelandic athletes are not recognized for their physical skills. They're not the best players in the world. They don't have the best technique, or the fastest, or the strongest, or the most skills in general. However, they are recognized for their social skills. They are recognized for character and teamwork mentality. Which is what they you know, stand for. And one of my best friends is a football agent, one of the biggest in Iceland. He says, Foreign clubs that are buying Icelandic players. They're not buying the best players, they're buying character, they're buying team players. And Icelandic players often become captains in the teams abroad. This is the result of our youth sports system. The teamwork because they're playing with friends. Sport is fun. Teach good values and stuff like that. Third, public investment in coaches' education and facilities. Where the municipalities and the state have built facilities, uh, coaches' education is on the rise. We have, the, I think, highest number of FIFA coaches per capita because we try to train our coaches. Public investment. We have strong social capital, strong interest in sport among the general public, strong support for children's participation. We'll drive them to and from, etc. etc. And also we were lucky, you know, we are in the right place with the right characteristics at the right time in elite sport. What do I mean by that? I mean by that that sports are developing more and more in this direction. They're going from local to being global. The same methods and practices are done everywhere, whether in Brazil or in China or England or wherever. You know. So we lose our national characteristics a little bit. Sports are moving from being amateur to professional, even youth sports. Sports are moving from play to work. And sports are moving from promoting communal values, collective values, to individualistic values. Iceland, at this point in time, we are not there. We are somewhere here between. We are somewhere in between. So we have teams that still play the Icelandic way a little bit. Play the amateur, you know, with the friendships, and they, they approach it as play. The national team players for Iceland in handball and basketball, for instance, they don't get paid for playing with the national team. Don't get paid for playing with the national team. The football national team only recently started to get paid, but they get paid much less than all the other teams. So we have other motivations. We are, we are not professional. In this sense, we have become more professional, maybe in youth sport and all that, but we have not become too professional where the somewhat bad values of professionalism, commercialization, idolization. We have been able to keep them out a little bit. I don't know how long we can do it, but this is the case today. We are still in this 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 stage. Well, to sum up our last my last slide. Uh, the Icelandic preventional model has proved to be very successful. We have data and emphasis on that uh, data on that. As I sport as play is a key role in that model. A sport should be fun, play uh, in a formal setting. Public investment has been crucial for coaches and, and facilities. The Icelandic sport clubs are popular and have a high status in Icelandic society. Participation is increasing and social problems have been on the decline. The sport clubs have further been successful in producing elite athletes. So we must be doing something right. You know? So this was my presentation of a case study in Iceland. I fully understand that it's not uh, the goal to implement everything we do in iceland to brazil and you, you wouldn't want that you wouldn't want your football team playing like the icelandic team you know <laughs> and i'm here also as well to learn something from brazil to always have this dialogue it gives you ideas gives you ideas what you can do but you always have to work within your own culture and adjust it to your as a sociologist i'm fully aware of this so hopefully you had some ideas that can help you in some respect. I'm here to study the sport as well, and I bring some ideas from Brazil back home, you know. So that was my presentation. And as you say now, we say who. So thank you very much, Thank and goodbye. Well, Professor Vida. Thank you very much for coming, for sharing so much with us. I hope you are available for questions via email, so everybody can write him. And I hope you write hope back. And yes, back. he's here the whole day. I hope CIS invites him to spread the word all over the world. And not, with not no further ado. and we are right on time. thank you for that I, eu vou convidar a embaixadora vera cíntia que é uma grande amiga além de tudo vai ser a embaixadora do brasil na guatemala em breve e foi responsável por conduzir toda a política do brasil no plano internacional com o esporte nos últimos anos. O Itamaraty tem, por causa dela, do trabalho dela, eu sou testemunha disso uma coordenação de esporte no Ministério das Relações Exteriores. Então, eu quero agradecer pela presença, pelo trabalho, por tudo que você tem feito pelo esporte no Brasil e no mundo. Obrigado. E eu quero agradecer a oportunidade magnífica de estar aqui frente a vocês. Vejo que são todos entusiastas do esporte, entusiastas dos valores. Só não sei se depois de tantas apresentações tão densas, interessantes, vocês vão me aguentar. Mas vou lá, vou lá para o Paulo. Bom. Então, já cumprimentei os participantes. Eu agradeço muito a presença de todos. Agradeço a apresentação generosa do professor Pedro Trengrause. E passo a partilhar com vocês as reflexões que temos tido no Itamaraty sobre o papel do esporte como instrumento de diplomacia e como componente essencial das relações internacionais. No século XXI, enquanto a religião luta, para não perder a adesão, e a arte muitas vezes se mostra elitista ou incompreensível para o homem comum, o esporte toma a dianteira como inspiração e como fenômeno global. Muitos analistas comparam as novas arenas a catedrais e os artistas, é, quer dizer, os jogadores a artistas renascentistas. É um pouco exagerado, de fato, mas em certos momentos de passes sublimes, de certos lances de habilidades geniais, um jogo esportivo é equiparável à grande arte. E a grande arte é sempre uma bem achada metáfora da vida, com suas cargas de beleza, de superação, mas também de desastres e de injustiças. Em suma, da imperfeição que define a vida humana nesse planeta. Isso se diz do futebol, mas nós estamos falando de todos os esportes inventados pelo ser humano são metáforas da vida. Palco do sublime, por um lado, e do mais abjeto e desprezível do comportamento humano, do outro. Locos da paz e locos da guerra. Se, por um lado, suscita a explicitação de preconceitos, castigamentos racistas ou homofóbicos, e é visto com compreensível horror por isso, também forja os sentimentos de solidariedade e exige o respeito ao fair play. E aí temos a beleza da justiça e das atitudes corretas. Ainda se proporciona momentos de grande exaltação e alegria também gera frustrações profundas com a derrota, pode levar ao ódio e pode levar até a crimes. Ou seja, estamos lidando com uma atividade humana, demasiado humana, como diria Nietzsche. Em um mundo um mundo onde graçam a incompreensão e a intolerância, a violência, o terrorismo, o protecionismo, a xenofobia, ou um nacionalismo perigoso, excludente e impositivo, e as crises migratórias multiplicam-se nas fronteiras de alguns países, inclusive do nosso, o esporte desponta como importantíssimo pilar de desenvolvimento social e educacional e desponta também como novo tema das relações internacionais. E no Brasil, que é uma referência em futebol e é conhecido pela experiência de inclusão social através do, do esporte, o esporte vem merecendo, por parte do Ministério das Relações Exteriores, um tratamento estratégico, a fim de obter resultados políticos, diplomáticos, econômicos, comerciais, etc, e de imagem, sobretudo, favoráveis ao Brasil. Assim, pela complexidade do tema e pelo interesse que desperta, foi extremamente oportuno que o professor Pedro Trengraus, coordenador acadêmico da Getúlio Vargas, com patrocínio da FIFA, inspirados na conferência Esporte e Fé, é, é, a vida é, lá em Roma, em 2016, realizada em Roma em 2016, tenha organizado esse encontro para tratar do esporte e seus efeitos sociais na construção da paz assunto sobre o qual o Itamaraty vem se debruçando nos últimos anos, com a criação, em 2008, da Coordenação Geral de Intercâmbio e Cooperação Esportiva, a CGCE, apelidada pelos meus colegas mais jovens e mais afoitos de CGbola. Então, eu sou a dona CG bola e os meus assessores CGbolinhas. Bom, em primeiro lugar, vamos investigar o escopo do nosso objetivo de reflexão, o esporte. O esporte não é, evidentemente, só esporte. Esporte é uma atividade profundamente política é, e sempre foi usado como instrumento político é, e diplomático no relacionamento interestatal. Para, para, é, parafraseando a, a frase de Clausewitz, o esporte é a continuação da política por outros meios. E foi no jogo de ping-pong que a diplomacia avançou para aproximar os Estados Unidos de China. Quando esses países ainda não tinham relações diplomáticas em 1989, em tempos de Guerra Fria também, o confronto capitalismo versus comunismo eh, se refletia nas disputas eh, olímpicas. Né? Tanto os Estados Unidos como a União Soviética usavam as medalhas de ouro como eh, um, um certificado para dar prova cabal da excelência dos seus respectivos sistemas político-econômicos. Recentemente, as Coreias usaram o esporte como símbolo e ferramenta da reunificação que está em curso. Em Pyeongchang, as equipes norte-coreanas foram aos Jogos Olímpicos do inverno sediados pelo Sul e desfilaram com a bandeira da unificação. E agora, recentemente, eu soube também que nos Jogos Asiáticos de 2018, a Indonésia convidou os dois mandatários, os dois compareceram aos Jogos e o desfile unido das duas Coreias, das duas Coreias novamente se repetiu como um reflexo da unificação política. Outro exemplo de como o esporte tem brincado com a política aí são os Jogos Olímpicos e as Copas, né? a maneira como eles são organizados. Haveria muitos aspectos a falar sobre isso, mas eu gostaria só de mencionar a questão da imagem, que é a coisa que mais me interessa, a projeção da imagem do país durante esses Jogos. É, os Jogos Olímpicos dão aos seus anfitriões uma aura assim de respeitabilidade, reconhecimento, legitimidade na, no cenário internacional, né? Então a China usou em 2008 muito bem isso, é, passando de ser visto como um país comunista, subdesenvolvido, autárquico, para emergir com, ao mundo como uma potência mundial, aberta, moderna e realizada. A Rússia usou muito bem a exposição dada pela Copa de 2018, agora mesmo terminada, para atualizar o Ocidente sobre a reconstrução do orgulho russo, projetando seu poder e o poder do seu dirigente, Putin. Né? Como se vê, na realidade, sediar esses mega eventos é sempre uma agenda interna e externa ao mesmo tempo. Né? Ambos, China e Rússia, usaram muito bem o esporte para se legitimarem na arena internacional e para se reposicionarem no tabuleiro global como novas potências no momento em que as potências tradicionais hegemônicas estados unidos e união europeia se veem diante de uma nova geopolítica global definida por novos atores os emergentes e em uma nova ordem mundial multipolar e em transição para nós foi assim o brasil engajou se na candidatura olímpica inspirado por um momento extremamente favorável durante a expansão do ciclo das commodities, que antecipava uma trajetória sustentável de crescimento e também uma cada vez maior influência no seu entorno regional e possivelmente também uma ascensão global, é, sintetizada naquela imagem que vocês todos lembram do preço redentor decolando na, re, na capa da revista The Economist. Por outro lado, também existia o pressuposto de que realizar megaeventos esportivos sempre é, assim, deixa um saldo de desenvolvimento muito forte né, em diversos setores, comunicações, transportes, aeroportos, instalações esportivas, traria mais turistas, traria investidores, mostraria ao mundo um Brasil confiável, capaz de fazer o que só os países plenamente desenvolvidos faziam. Não sei se vocês se lembram, mas, durante a campanha olímpica, nós exibimos um mapa com luzinhas que mostravam como só... Uh, os países ricos do norte do planeta sediavam mega eventos, com exceção da Grécia, né? Esses mega eventos, principalmente as Olimpíadas, e isso aí causou uma enorme sensação. Eu acho que esse foi um, um algo que nos ajudou também na campanha. Em suma, para nós, os Jogos Olímpicos colocariam o Brasil no foco do mundo, em momento de expansão das perspectivas do país, e ainda deixariam um saldo de desenvolvimento em vários setores da economia. E de fato, um dos resultados positivos foi que o Brasil, sediando os Jogos, pôde corrigir a imagem de pouca capacidade organizacional que tinha. Os Jogos Rio 2016, tanto os Olímpicos quanto os Paralímpicos, funcionaram bem, com horários cumpridos, condições técnicas perfeitas para as, condições, para as competições. Claro que haveria muito a discutir. Eu sei que todos vocês têm muito a criticar, né, em termos de legado interno. Mas cada evento reflete o que é o país e o grau de desenvolvimento e o grau de maturidade das suas instituições. Então, no caso da Grécia e do Brasil, a gente refletiu o que nós éramos, aquele momento que nós voltamos chegar até o momento em que realizamos os mega é, Mas eu, assim, eu, eu não me sinto à vontade para comentar esses aspectos internos, né, Porque a minha perspectiva sempre é a questão da imagem do Brasil na, no cenário internacional. E o papel que o Itamaraty tem que desempenhar nesse tipo de mega evento, que é internacional. É, o Ministério das Relações Exteriores tem entre seus deveres o de atuar pela boa recepção dos chefes de Estado que nos visitam, e de todo estrangeiro que tivesse entrado no Brasil, né, desde o mais humilde torcedor que entrou de Kombi pela fronteira da Argentina e Brasil, até o mais abonado personagem que chegou de avião particular, e teve muitos. Né. Cuidamos de todos. Para isso, foi montada uma equipe de diplomatas e oficiais de chancelaria que foram treinados e que sentaram lado a lado com as polícias nos centros integrados de comando e controle e atuavam 24 horas por dia para acudir os estrangeiros nos seus problemas. Nós participamos de centenas de reuniões de preparação com todos os órgãos envolvidos nas diversas áreas: segurança, terrorismo, saúde, zika, aeroportos, transportes, segurança nos hotéis, no Maracanã e no próprio Palácio da Maraty, onde foi oferecido o coquetel de abertura, tanto dos Jogos Olímpicos quanto dos Paralímpicos. No entanto, a perspectiva do Itamaraty, a questão crucial, era sempre da imagem do Brasil no exterior. E a imagem que queríamos projetar era de eficiência e capacidade. E aí tivemos o caso do nadador Ryan Lochte. Não sei se vocês lembram, e não sei se estou pronunciando certo o nome dele, mas, como se sabe, o nadador lançou uma fantasia de que teria sido assaltado para enganar sua noiva enquanto envolveu-se com atritos com um funcionário de posto de gasolina, pelo mau comportamento dele e dos seus companheiros. Essa desculpa para acalmar a ira da noiva por suas escapadas noturnas simplesmente comprometia a nossa imagem grave e dramaticamente. E era inaceitável, pois ficava evidente que aquilo era uma falsa comunicação de crime, o que também constitui um crime. Mas as autoridades olímpicas estavam hesitantes, achavam que se tratava de uma molecagem, do escorregão, perdoável sendo ele a estrela que era, né? Mas o Itamaraty, o Brasil, não podia aceitar essa brincadeira. Seria um verdadeiro absurdo imaginar que os esportistas de elite viessem ao Brasil para a Olimpíada e fossem assaltados à ponta de arma, e que a nossa polícia não fizesse nada, e que ainda por cima não fizesse sequer um, um boletim de ocorrência. E depois eles ainda apareceram, né? Na, nas câmaras dos, dos detectores de metal, colocando suas carteiras intactas os seus celulares. Quer dizer, ficou evidente para nós. Né? Então o Itamaraty teve que insistir e voltar a insistir e insistir muito até que, enfim, conseguimos que os companheiros no nadador, já no avião, fossem impedidos de viajar e interrogados. E a mentira foi revelada. Eu me orgulho muito desse episódio, porque foi o único. Durante toda a Olimpíada e também durante a Copa, que, manchar, que poderiam manchar a nossa imagem. E nós conseguimos corrigir essa possibilidade. Bom, mas voltando à nossa reflexão sobre o significado do esporte, seria também interessante nós examinarmos a visão do esporte que tem a ONU, a Organização das Nações Unidas. É, a ONU também sabe que o esporte é reflexo, como eu estava dizendo no início, reflexo da sociedade tal como ela é, né? e reflete também traços humanos negativos, é, tal como eles são, né? No entanto, cada vez que alguém é punido por racismo ou preconceito num contexto esportivo, a mensagem é poderosamente didática e vai para milhões de jovens, de pessoas, de jovens e crianças. Não é por outro motivo que a agência das Nações Unidas adotaram a contribuição potencial do esporte para três objetivos: a construção da paz, o desenvolvimento harmonioso dos povos, e para a realização das famosas é, metas de desenvolvimento do milênio das Nações Unidas, aquelas MDMs, que no jargão dos diplomatas que lidam com Nações Unidas são MDMs e tal, são diretrizes para melhorar o mundo de forma geral e também para coibir a destruição ambiental e social. Bom, então o conceito que embasa a posição oficial da ONU sobre esporte é que ela não é um luxo, não é só entretenimento, é sim um direito que permite aos indivíduos conduzir sua uma vida plena e saudável e é sobretudo um, um benefício muito grande para as sociedades como um todo é portanto um dos direitos humanos e eu destacaria ainda um aspecto que a ONU enfatiza que é o fato de que o esporte pode parecer bem banal para nós aqui dizermos isso depois de ter ouvido tanta gente falar né mas é importantíssimo destacar o esporte ensina esforço e principalmente ensina a como lidar com a derrota e com a vitória, que é uma lição de vida fundamental, tanto para os indivíduos quanto para as sociedades como um todo, nesse mundo tão perigoso que a gente está vivendo hoje em dia. Bom, tendo revisto como a ONU conceitua o esporte, eu diria também, que como diplomata, que, tendo tanta simbologia política, sendo um elo tão poderoso, o esporte não poderia ser deixar de ser também um dos grandes instrumentos para fazer uma política externa é, eficaz e muito bem-sucedida. Pois o esporte é um assunto que interessa a todos. Né? Em reuniões, por exemplo, no mundo do, da diplomacia, e meio a mil outros assuntos, comércio, cooperação, economia, finança, saúde, energia, agricultura, temas que são os temas usuais nas reuniões de consultas bilaterais, quando chega o momento de discutir a cooperação esportiva... Todos se descontraem, chefes de delegação confidenciam seus times de coração e há uma vontade imensa de fazer esses acordos funcionarem. É o momento das risadas, do entendimento, das brincadeiras acoloradas e até das provocações, assim, um pouco incômodas para uns, né? Mas todo mundo acaba rindo, porque o esporte é de fato uma extraordinária ponte entre culturas diferentes, entre é Países diferentes, né? É, povos de diferentes origens culturais, étnicas e religiosas falam essa língua franca, muda, mas que é altamente comunicativa. E por isso ela tem um valor diplomático imenso. É um instrumento de diplomacia extraordinário, fácil e direto. E para o Brasil em particular, é um imenso e inestimável uh, instrumento de projeção positiva do poder brando. Poder brando, ou soft power em inglês, é, foi definido em oposição ao poder é, duro, o poder de ameaçar alguém fisicamente, é, o poder militar, em suma. Né? Ele foi muito estudado por teóricos como Joseph Nye, e é, Joseph Nye criou esse conceito, né? e Simon Anholt, teórico da marca País. É um tipo de poder, de atração, admiração, poder de influenciar, de ganhar corações e mentes, como a gente diz no jargão popular, né? Os governos gastam bilhões para gerenciar a sua imagem. Vide a Rússia recentemente com a Copa. Os governos nacionais, principalmente dos países mais afluentes, trabalham para influenciar como são percebidos. O Reino Unido, por exemplo, é atentíssimo à sua imagem. Faz estudos, mobiliza equipes, emprega recursos públicos. E por que eles fazem isso? Porque os países projetam seu poder brando, seu poder de atratividade, a fim de ganhar mais oportunidades, aumentar o turismo, atrair investimento, aumentar o comércio internacional, ter uma política externa elogiada e com credibilidade, em suma, moldar sua imagem em luz favorável na cena global. E para isso não se economiza e os países mais desenvolvidos sabem muito bem disso. Dito isso, é, nós continuamos o nosso exame sobre o valor do esporte para o Brasil. No mundo, há duas bandeiras completamente espontâneas e instantâneas. Uma delas é os Estados Unidos, é, graças ao seu cinema, né, que tornou desejável viver como os americanos a partir dos anos 50. E a segunda bandeira de reconhecimento instantâneo, espontâneo, global é o Brasil com o futebol. É minha opinião pessoal, mas eu não vejo o Brasil trabalhando a sua, a sua imagem com, com eficiência e sistematicidade. Tem um esforço aí da Embratur, da Apex, e tal, mas fica bem aquém do que nós precisaríamos, dada a, a, assim, a, a dimensão do Brasil. Né? No entanto, apesar dessa falta de trabalho consciente e deliberado, o Brasil tem um soft power instantâneo e espontâneo que é exatamente esse poder de encantar e comover com, com o seu jeito de ser, né? até quem não é brasileiro. Para ilustrar isso, eu gostaria que vocês vissem um pequeno filminho é, sobre a torcida de Bangladesh, que foi muito comentado em telegramas, telegrama é a nossa forma de comunicação dentro do Itamaraty, em telegramas e tal, e que foi também objeto de uma reportagem da Globo. Por favor, podemos botar o filminho? É extraordinário, né? Eu achei sensacional esse filme. É, bem, então meus amigos, é, o futebol é o melhor, o mais eficiente, o mais bem sucedido embaixador do Brasil. O futebol é o soft power brasileiro, né? O nosso. Poder brando de atração e reconhecimento. Junto com a música popular brasileira, gera uma um capital de simpatia enorme. E a nossa grande sorte é que esse trunfo, o futebol, ele é um fenômeno de mídia no mundo. É o único jogo verdadeiramente global, o único esporte praticado em todos os países, por todas as raças e todos os credos, mesmo os que não curtem futebol, assim, pelo menos a, qual foi a FIFA. A gente sabe disso. Isso um dia, a definição de estado, foi Território, mais população e mais governo, hoje tem-se que enumerar o quarto componente, que é uma seleção de futebol. É um fenômeno mais universal que a própria democracia, que todos buscam. Há né? países sem democracia, mas não há lugarejo nem país que não tenha um time de futebol. O futebol é o primeiro esporte de massas no mundo e é um fenômeno fascinante sobre o qual se debruçam filósofos, antropólogos, sociólogos. É, psicólogos, historiadores, etc. E até nós, leigos, aqui estamos nos debruçando sobre ele. O futebol goza de tanta universalidade como a ONU. O, uh, nem mesmo a ONU é tão popular, para dizer a verdade. Né? A ONU tem 192 membros e a FIFA tem 207. A explicação é que ela, a FIFA inclui os microestados, assim como Aruba, Tahiti e tal. Né? Bom, essa universalidade do futebol é muito positiva, pois alguns países é, que têm uma lógica tribal. É, só mantém a sua unidade política por causa do futebol. Ter uma seleção e torcer por ela, em muitos países onde os clãs ou as tribos determinam a organização social, é a única forma de fermentar uma coesão maior, uma coesão nacional. Em suma, e por que o futebol se colou à imagem do Brasil? Todos sabemos que foi a partir da vitória de 58 e da extraordinária habilidade de muitos jogadores nossos, como Pelé, Garrincha e muitos outros. É, o, o Brasil foi criando essa marca, né? Uma marca internacional com alta conotação, cotação mercadológica e altíssimo poder afetivo. Recordo que me disse uma vez o professor Petrangelo parodiando uma propaganda da Embratur, dos anos 90 e que acho que nunca foi usada. Se a moda é francesa, o designer é italiano, o way of life é americano, então futebol é brasileiro. Eu achei genial isso aí. Sem brincadeira, a nossa imagem. É, estatisticamente colhida junto pela Embraçor, no caso, né, junto a outras populações, a outros países, o Brasil é conhecido e lembrado em primeiro lugar por causa do futebol. Depois vem o Carnaval, depois vem a pobreza e em quarto lugar vem a Amazônia. Recordando o porquê que nós é, temos essa fama toda, essa história ligada ao futebol, né, foi uma sequência de grandes façanhas. O Brasil é o único país do mundo com cinco títulos mundiais único a participar de todas as Copas do Mundo, o país que liderou o ranking da FIFA por mais tempo nas últimas décadas e o país que mais vezes conquistou o título FIFA de melhor jogador do mundo. Infelizmente não nesse ano. Somos tão conhecidos pelo futebol que a língua portuguesa, que não é a linguagem oficial da ONU, passou a ser a língua oficial do cenário esportivo mundial. Ou seja, o futebol é fator de disseminação do português. E o português falado no Brasil é uma das línguas oficiais da FIFA. Confirme, professor Trengal, se é isso mesmo? É uma das línguas da FIFA. Como não considerar importante um soft power desse tamanho? Bom, então, chegando agora à diplomacia, o meu métier. Né? Como foi transformar o esporte em um instrumento para subsidiar a atuação do Ministério das Relações Exteriores na construção da imagem externa do Brasil e na obtenção de ganhos de desenvolvimento para o país? Em primeiro lugar, o esporte que queríamos promover não é esporte assim competitivo. Né? Nós definimos o esporte como uma ferramenta de inclusão social e como uma ferramenta de combate a todo tipo de discriminação, racial, étnica, de gênero ou de religião. Ou seja, nós colamos conceitualmente é, no esporte a diversidade que é a cara do Brasil. E uma das características, né, é a nossa diversidade, e nós, então, fizemos as duas coisas coincidirem. Nosso objetivo era o uso estratégico desse soft power brasileiro, essa forma de jogar futebol com alegria, né, para dizer o mínimo, para projetar todo o esporte brasileiro e transformá-lo em uma marca identificável com a marca do nosso país. Um país que um, com desafios de desenvolvimento grandes, que nós temos, né, graves, mas com uma disposição de enfrentá-los através de, instru de instrumentos poderosos, como é o esporte, visto como ferramenta de inclusão social. Ademais, é importante dizer que esse soft power, apesar de brando, ele tem um enorme potencial de trazer dividendos para o país, né, muito concretos, para nossa balança comercial, dinamizar setores da economia, criar empregos. O setor é, da economia no mundo que mais cresce é o setor esportivo. Movimenta tantos recursos quanto aquelas indústrias clássicas globais, que são a, a do petróleo, a indústria automotiva, a indústria bélica, o tráfico de drogas, o turismo. Né? Tudo isso são os setores mais, mais dinâmicos da economia mundial e o esporte está entre eles. É, e a diplomacia? Que diplomacia era essa? Né? É uma diplomacia de resultados bem tangíveis uma política externa atualizada com o um conceito moderno de diplomacia pública que não é aquela diplomacia de pé de ouvido, de documentos oficiais, de, de conversinhas privadas, né? É sim uma diplomacia que pensa o mundo de forma global, na qual agentes públicos interagem com as sociedades, que fala de pessoas para pessoas, é a dimensão people to people que a gente diz da diplomacia. E em 2008 eu estava retornando de Tóquio, onde eu servi também na embaixada do Japão como, como chefe do setor político e de imprensa. E naquela altura, em 2008, o Brasil já tinha realizado aquele famoso jogo do Haiti em 2005, é, aquele jogo que era para marcar a participação brasileira na Minustah, que eram as Forças de Paz da, da ONU lá na, no Haiti, né? E inclusive a caravana de haitianos acompanhando a seleção brasileira e, e o jogo geraram um belíssimo documentário que realmente vale a pena ver porque mostra toda essa paixão pelo futebol. Então, na época, na falta de imunidade para organizar esse jogo, foi designada uma comissão ad hoc lá, que já em seguida se dissolveu. Né? E, em 2008, então, o ministro Celso Morim me chama e diz assim, nós temos que ter alguma estrutura pronta a reagir a qualquer outro desafio que surja, como esse aqui. Porque, naquele momento, aquele jogo foi uma, um, um lance de diplomacia pública. Foi uma forma de mostrar, olha, o Brasil está aqui no Haiti, está presente, e essa é a nossa forma de nos expressar. E de mandar esse recado para o mundo. É, o que se propunha, então, é, o que o ministro propôs, é que, de uma forma inédita, nós fizéssemos uma interface permanente com o esporte. Até então, completo estranho no Itamaraty. As pessoas praticavam esporte, é, se interessavam muito por futebol, discutiam acaloradamente e tal, mas não existia nada sistemático em relação ao esporte como é, elemento da, da diplomacia brasileira. Né? Então, o inédito era o uso, esse uso estratégico da imagem do Brasil ligado ao, stop, ao esporte para promover os nossos interesses. E eu tive, então, a sorte e o privilégio de poder estruturar essa coordenação geral de intercâmbio e cooperação esportiva e botá-la para trabalhar. O nosso foco era atuar em quatro linhas. primeira, a assinatura de acordos de cooperação e intercâmbio esportivo com outros países. Segundo, a realização de programas de cooperação esportiva derivados desses acordos assinados. Terceira, a promoção dos mega-eventos esportivos, naquele entendimento de que aquilo sempre traz um saldo de desenvolvimento para o país e que é bom. Né? Que nós empreendamos esses desafios grandes de organizar uma Copa ou uma Olimpíada. E a quarta era a promoção do esporte brasileiro em geral, no exterior, apoio a treinadores, atletas, preparadores, confederações, empresários do esporte também e etc. Né? Nós tínhamos a perspectiva da Copa, sim. Isso era 2008, cuja sede é escolhida por rodízio de continentes naquela época, e talvez a perspectiva de fazer a campanha olímpica. Não sabíamos ainda. Pela terceira vez, e dessa vez nós queríamos ganhar. Na realidade, dali por diante, o Brasil vivenciaria a sua década do esporte, no qual tivemos, ano após ano, eventos esportivos de médio e grande porte. Cito os mais importantes que trouxeram o maior número de atletas ao país. Foram eles, depois dos Jogos Pan-Americanos de 2007, Jogos Mundiais Militares de 2011. Copa das Confederações de 2013, a Copa FIFA de futebol masculino de 2014, Jogos Mundiais dos Povos Indígenas em Palmas, 2015, uma das coisas mais sensacionais que o Brasil já realizou, e a Chave de Ouro, Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. Entre esses eventos, muitos outros de, de porte médio ou pequeno porte, né? No caso da campanha olímpica, a Itamaraty mobilizou as suas embaixadas e representações do exterior, criou planos, estratégias para convencer o Comitê Olímpico, de dessa vez era a vez do Brasil. Claro, dentro das regras do Comitê Olímpico Internacional, acompanhamos passo a passo a campanha e contribuímos muito para a vitória. Eu tenho certeza disso, convicção disso. Naturalmente, com a descrição e a reserva que a diplomacia exige. Mas a cooperação esportiva foi uma das áreas que mais nos ocupou. Pois havia uma demanda incontida, um desejo muito grande dos países, principalmente dos africanos e asiáticos, que veem no Brasil um modelo de desenvolvimento, de receber a cooperação do Brasil, de treinar seus treinadores de seleções no estilo brasileiro de jogar, de ter programas de intercâmbio para seus atletas, de aprender conosco, aprender com o país de futebol. Um dos programas de maior sucesso foi a capacitação de treinadores e técnicos estrangeiros no Brasil. Muitos das próprias seleções nacionais desse país. Em alguns casos, a indicação do técnico foi feita pelo próprio presidente do país ao nosso embaixador, o que para nós já configurava um ganho político imenso. Esse projeto foi de, durou cinco anos, foi de 2009 a 2013, e contemplou cerca de 80 treinadores, árbitros e técnicos de mais de 50 países, que usufruíram desse período de formação no Brasil e levaram um pouco do estilo brasileiro de jogar. Primeiro curso, quando começamos a trabalhar, foi realizado em 2008 lá em Brasília na UNB e teve foco no pa nos países de língua portuguesa. Foram 40 treinadores de Angola, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Moçambique, São Tomé e Príncipe e Timor-Leste. Esse aí foi um grande sucesso e como era o primeiro, eu consegui com que nós fizéssemos um belo coquetel lá no Palácio da com direito à música brasileira. Então foi assim, foi uma inauguração muito é auspiciosa. Ao primeiro curso se seguiram vários outros em parceria com o Sindicato de Treinadores de São Paulo, a Federação Paulista de Futebol e o financiamento da Agência Brasileira de Cooperação, que faz parte do, do próprio Tamaratí. Os cursos eram de muito prestígio, com aulas magnas dadas por Zico ou Zagallo, e chegamos até assim mais ou menos até 25 vagas por uh, estrangeiros por curso. Tivemos treinadores nas seleções de países como Quênia, Tanzânia, Zâmbia, Burguina Faso, Burundi, Camarões, Guiné-Bissau, Haiti e Benin. Com destaque para a Botsuana, que trouxe a primeira mulher treinadora para, um, para participar do curso. Houve também um primeiro curso de árbitros, que contou com a participação de países que têm sérias dificuldades político-econômicas. É, político Libéria, Palestina, por exemplo, foi um. Os países que vieram fazer o curso. Também organizamos a mesma operação direcionada a agrupamentos diplomáticos. Por exemplo, o Fórum de Cooperação América Latina e Ásia do Leste, o Focalau, também foi contemplado. Formamos um outro grupo com países de pouca tradição no futebol. Vocês querem saber quais são os países? São Brunei, Singapura, Filipinas, Ilhas Maurício, Indonésia, Laos, Malásia, Mianmar, Mongólia, Paquistão. Tailândia, Vietnã e Índia. Recordo-me que os treinadores mongóis trouxeram um, junto uma equipe de TV da Mongólia, e eu acabei numa entrevista para a TV da Mongólia. Nunca vi, mas, enfim, achei muito exótico o negócio. Bom, fizemos também um curso dedicado à América Central e Caribe, com a participação de 20 países da região, e também fizemos, tivemos que fazer um corte para os francófonos, porque as aulas eram dadas em inglês. A gente tinha tradutor, né? Mas os, os de língua francesa ficavam é, chupando o dedo. Então, nós organizamos um curso dos, dos de língua francesa, Benin, Burkina Faso, Mauritânia, Ruanda, Senegal. Além disso, nós conseguimos também organizar e financiar programas de treinamento para atletas estrangeiros, oriundos de países em desenvolvimento, né, aqui. Por exemplo, é, nós tivemos os, as jogadoras da seleção de futebol feminino da Palestina que passaram o período de treinamento no centro do, de treinamento dos Minas da Vila do Santos Futebol Clube, custeada pela ABC e com muita colaboração do próprio Santos, né? Foi um acontecimento na cidade. Eu, eu fui lá fazer as honras da casa, né? E o prefeito organizou simplesmente uma carreata com as, as jogadoras por toda a cidade. Assim, foi sensacional. Nós sempre tivemos muita cooperação interna e isso foi muito bom. Recebemos o um pedido oficial, por exemplo para ajudar a preparação da seleção do Benim para atuar na Copa da África. E aí batemos na porta de vários clubes e tal e o Botafogo atendeu o apelo e teve um período muito rico de intercâmbio com esses jogadores do Benim. Outro exemplo foi o Corinthians que recebeu a seleção sub 23 moçambicana e ajudou a prepará-lo para, para os certames que ela ia enfrentar. Nós tentamos promover um jogo da paz, né, Professor Tengalse, na, na, na Palestina. A partir do nós íamos é, fornecer o jogo inteiro para os refugiados na Palestina. Ia ser Flamengo versus Corinthians, mas por contingências políticas nós não conseguimos realizar. E claro é que na realidade durante todo esse período houve muitas coisas que nós não conseguimos realizar por falta de recursos ou então porque injuções políticas não permitiam, né? Mas isso faz parte. Enfim, o, o saldo é positivo. A outra modalidade do qual fizemos bom uso foi o envio de técnicos brasileiros para dar cursos no exterior: é, futebol, capoeira, vôlei de praia, futebol feminino. É, também eu só vou ficar num exemplo. Em 2013, três jogadoras da nossa seleção feminina deram um workshop em El Salvador, é, um país que é muito pobre, cheio de desafios, né, no âmbito do programa da Secretaria de Inclusão Social daquele país. O Haiti foi outro país muito contemplado com as nossas políticas de cooperação. Enquanto nós tivemos a testa da a da Missão das Nações Unidas para a Estabilização do Haiti, é, nós tivemos, por exemplo, o Itamaraty apoiou a ONG Viva Rio, que treinou e trouxe ao Brasil, depois do terremoto, o time Pérolas Negras, para jogar, jogar na, participar da Copa de São Paulo de Futebol Júnior. Então, até hoje, aí treinando. No Haiti, a embaixada apoiou também muitas ações com o objetivo de atrair os jovens para o esporte, né? Por exemplo, a Jornada Haitiana do Esporte pela Paz, organizada pelo 2 Batalhão do Minustar, em parceria com a Viva Rio de Novo, a OAS e a Prefeitura de Manaus. Oficinas de futebol, atletismo, vôlei, ginástica olímpica, etc. A Embaixada Brasileira também ajuda sempre a organizar com o Comitê Olímpico Haitiano um campo de treinamento de verão, que tem também esse, esse objetivo né, desenvolver o interesse do esporte pelo jovem haitiano. Na África, nós tivemos inúmeros uh, projetos bem-sucedidos. Mais um único exemplo. Durante a, a Copa da África do Sul em 2010, o Itamaraty organizou um, é, um workshop para as crianças das favelas de Joanesburgo. E tá, foi tudo muito bem, assim, mas houve uma ligeira falha de nossa, de falta de dinheiro, falta de marketing, né? Porque os ingleses tinham organizado um campo parecido. Só que o campo dos ingleses não tinha tanta, assim, Vibração por parte das crianças, como nós, com as bandeiras e as camisetas amarelas e tal, né? O problema é que os ingleses conseguiram trazer o background, e aí todos os jornalistas foram lá para o campo dos ingleses e o nosso ficou a ver navios. Mas o, o trabalho junto às crianças foi excepcional, né? Muita garra e muito brilho dos técnicos. Capoeira é um dos esportes mais difundidos no mundo. Nós fizemos um levantamento oficial juntas embaixadas e o resultado foi impressionante. Em quase todos os países do mundo, há grupos de capoeira atuando, muitos até sem presença de brasileiro. Isso se dá pela facilidade de transmissão dos conhecimentos sobre essa prática esportiva, né, e pela adesão espontânea e entusiasmada dos estrangeiros, né, jovens, crianças e tal. A verdade é que esse caráter lúdico da capoeira, por sua herança africana também, a capoeira atrai e contribui muito para a redução da violência e presta-se, assim para disseminar uma cultura da paz e é por isso que nós damos muito apoio a essa modalidade ações com capoeira são inúmeros inúmeras a embaixada do Brasil na Síria por exemplo apoia os grupos que atuam em campos de refugiados exemplo do capoeira árabe tudo junto em campos de refugiados a capoeira é um grande aglutinador e é um alívio em relação às, às condições em que as pessoas estão né e esses projetos de cooperação esportiva envolvendo a capoeira são de grande proveito no atendimento de refugiados, inclusive do ponto de vista terapêutico e educacional também. Nós enviamos mestres de capoeira, brasileiros bons, conhecidos, para três campos de refugiados iraquianos e palestinos, onde eles realizaram oficinas e criaram grupos que hoje funcionam sozinhos. Operação similar foi feita também na Palestina, em parceria com a Agência das Nações Unidas de Assistência aos Refugiados. O Itamaraty a, a, apoiou o grupo Bidna Capoeira, para o ensino no, no, nos campos de palestinos. Né? E nós tivemos até que fazer muitas manobras para ingressar na Palestina, é, fazer os instrumentos, os em irem via Cisjordânia. Então, foi toda uma operação, mas deu tudo certo. E o resultado foi que quatro treinadores. Ministraram aulas em seis campos, beneficiando 480 crianças. E a capoeira continua beneficiando muito outros países, como São Tomé e Príncipe, com o projeto Formação Técnico Profissional e Cidadania, na qual a capoeira foi usada não só para promover a inclusão social, mas também como um recurso pedagógico, artístico e cultural para reter os alunos em sala. No Haiti também a capoeira funcionou muito bem, apoiamos iniciativas como o primeiro encontro caribenho de capoeira, que foi realizado no Haiti, e a caminhada Gingando pela Paz, que é muito interessante, porque ela percorre as ruas dos bairros pobres do, do Haiti, a capital, é, o Porto Príncipe, aliás, e vai levando esperança, alegria, é um carnaval carnaval esportivo. Outro país com sérios desafios é a República Democrática do Congo, por causa das crianças recrutadas para a guerra. A Embaixada do Brasil em Kinshasa, em parceria com a ONG Amade Mundiali, a Unicef, a Associação Viva Rio e o grupo ABDA, Capoeira do Congo, mantém atividades regulares e entretém 300 crianças de cada vez. Né? É, em 2016, o programa Capoeira para a Paz integrou a agenda do Secretário-Geral das Nações Unidas em visita ao Congo. O Secretário-Geral assistiu à apresentação de capoeira eh, por crianças desmobilizadas dos conflitos armados, né? crianças, aliás, que deixaram de ser crianças por causa da violência. São umas crianças assim diferentes, né? e por isso a capoeira é uma coisa assim tão extraordinária porque consegue recuperá-las. Né? Em seus relatos, os jovens praticantes de capoeira apontaram a prática como um importante meio para retomar uma vida normal, livre da, da violência que eles tinham aprendido a, como um cotidiano. Né? O secretário-geral, era o Ban Ki moon elogiou muito a iniciativa e pediu que fossem transmitidos ao governo brasileiro seus agradecimentos pela ação em prol dos jovens locais. E foi muito bom ter esse reconhecimento de que essa prática musical e esportiva, criada no Brasil, é uma das melhores formas de integrar eh, e incluir socialmente. É, no seu discurso até o secretário-geral destacou a capoeira como fator de coesão social e também como tecnologia psicológica como ele intitulou né, para a superação do, do trauma das crianças que são envolvidas em conflitos armados. São muitos os projetos nesses 11 anos de existência do CG bola lá no Itamaraty não, ser, não seria possível numerá-los todos né eu dei para vocês um quadro geral, mas eu mencionaria aí numa outra, uma outra ação que é muito bem recebida sempre: a doação de material esportivo. Do Ministério do Esporte, nós doamos bolas de guiso, por exemplo, para as atletas cegos da Nova Zelândia. Nós tentamos sempre fornecer bolas, redes, camisetas, bonés, etc., para orfanatos, para associações de deficientes físicos na África, no Haiti. Né? Em suma, nesses países que têm sérios problemas. Econômicos ou políticos. E que, repito, vem no Brasil um modelo de desenvolvimento. Bom, para encaminhar a nossa conclusão, eu gostaria de tecer algumas considerações. É uma vantagem comparativa imensa ser considerado o país do futebol, até o momento. Né? Ser o centro de referência de um esporte que lida com três aspectos importantes do desenvolvimento de um país: a afirmação de valores e interesses nacionais. A geração de negócios e oportunidades para o país e seus cidadãos, e a projeção de uma imagem externa positiva que insira o mundo, de, que, que insira o país no mundo de uma forma construtiva. Porque apesar do 7 a 1 e das quedas do nosso craque do momento, a camiseta amarelinha continua sendo uniforme, o uniforme universal das crianças dos países pobres. E as camisas amarelas, amarelas da seleção, vistas em zonas conflagradas, elas são equivalentes a bandeiras da paz. É como se fosse, assim, uma exceção naquele ambiente conturbado. É um símbolo que se remete à pátria dos boleiros, à pátria universal dos boleiros, mas é a camiseta do Brasil. Isso é muito importante, que seja assim. Agentes diplomáticos brasileiros, quando chegam nos países em que vão se instalar, encontram já um saldo de simpatia em torno do futebol que já facilita todo tipo de contato. É... Já muita gente também já foi salva pelo futebol brasileiro né eu tenho uma amiga que é uma amiga de infância que é antropóloga e, e o tema de estudos dela é o futebol ela é muito aventureira e certa feita ela estava na África é, um país que eu não me recordo o nome mas ela foi abordada por assaltantes que queriam levar a máquina dela a câmera e, e ela se identificou como brasileira brincou com os ronaldos ronaldo ronaldinho e tal e mostrou, então, vários fotogramas que ela já tinha. Disse: Olha, a minha intenção aqui é fotografar os jogadores amadores, profissionais que vocês têm e os times de vocês. E, e jogar isso numa grande revista internacional. Não precisa dizer que, rindo, eles deixaram ela ir embora com a sua bagagem intacta. Né? Então, eu também já fui salva pelo futebol brasileiro em algumas ocasiões, mas não vou contar aqui os detalhes. No entanto, é preciso ter prudência. A ideia de que nós somos os melhores do mundo, que a seleção brasileira pentacampeã é única em sua trajetória de vitórias, é muito autocomplacente e, hoje em dia, parece até um pouco arrogante, depois de certos acontecimentos. Né? Hoje, na realidade, o futebol pertence ao mundo. Nem seus inventores, os ingleses, ou os times mais tradicionais, como a seleção da Argentina, da Itália ou da Alemanha, ou da Itália, aliás, da Alemanha, Podem imaginar que eles detêm alguma aura especial. Quando a bola rola, não faz a menor diferença quantas vezes se levantou o caneco ou qual é a tradição que o país tem. Mas isso não quer dizer que não seja bom que nós sejamos reconhecidos ainda como país do futebol, e, sobretudo, como país do esporte como instrumento de inclusão social. Mesmo porque os teóricos soft power, esses que eu já citei, Joseph Nye e Simon Arnholt, eles chamam a atenção para o seguinte. Quanto mais o país adere a conceitos e valores que são considerados positivos, mais a sua imagem é valorizada na cena internacional. Esses estudiosos dizem que, nas sociedades nacionais, o que de fato seduz não é a cultura, não é seu brilho sua riqueza. Não, desculpe, eu falei errado. O que de fato seduz em uma cultura não é seu brilho ou sua riqueza. Mas muito mais sua adesão ao cabedal de conceitos positivos, aos preceitos e valores contemporâneos do bem, as chamadas virtudes sociais. Virtudes aceitas pelo consenso global como as melhores para construir sociedades mais justas e sistemas sociais mais solidários. Também é importante para um país que queira ser respeitado e admirado prezar a democracia, os direitos humanos, a liberdade de opinião e expressão. O liberalismo nos costumes, com o direito de todos a existir e a se expressar. Né? Em suma, o soft power ideal envolve atratividade, mas também legitimidade e credibilidade. Ser uma ditadura não ajuda em nada, mas ser um país que valoriza a paz, que discute e fala de discriminação racial e de gênero, que tem em sua Constituição uh, uma ampla defesa dos direitos das minorias, isso sim, ajuda bastante. É estratégico para o nosso desenvolvimento que nós tenhamos essa imagem e a empatia e simpatia de outros povos. Que sejamos vistos como o reflexo do nosso futebol, habilidoso, bem organizado, eficiente e competitivo. Originais em nos nossos passes, craques para viver bem apesar das dificuldades, velozes nas corridas, geniais nos gols. O esporte é o melhor. E o futebol em particular, aliás, é o melhor embaixador do Brasil e o tamaratista completamente convicto disso. Nós não podemos jogar fora esse trunfo. Esse trunfo nos abre muitas oportunidades de intercâmbio comercial, cultural, esportivo, educacional, científico com outras nações. Em resumo, a imagem que o Brasil gostaria de ter é o que a relaciona o esporte com a inclusão social e o combate a todo tipo de discriminação. É a imagem de uma liderança internacional, solidária, comprometida com o desenvolvimento de todos. Porque assim o Brasil é de fato um vetor de paz. Vejam só se eu não tenho razão. Eu vou enumerar. Uh, o Brasil tem relações diplomáticas com todos os membros da ONU. Não tem armas de destruição em massa. Não tem inimigos. A última guerra foi lá no século XIX, aquela com o Paraguai. Tem vizinhança com dez países com os quais convive há 140 anos em paz. É uma sociedade multiétnica, multicultural, sem conflitos religiosos sangrentos. Está entre as 10 maiores economias do mundo. Membro do BRICS, membro do G20, participante ativo de fóruns multilaterais como ONU, UNESCO, OEA, etc. Em suma, é um país da paz. É um, é um país do diálogo internacional. Ele é solidário, ele é dono de uma cultura muito vibrante, capaz de dialogar com todos. É um país com vontade de participar do mundo de uma maneira construtiva. Tenho certeza que vocês concordam comigo desse ponto de vista. E o Brasil tem essa percepção de que o nosso desenvolvimento tem que ser acompanhado. Daí a nossa insistência na cooperação para o desenvolvimento. Porque do que, que adianta ser rico e próspero num mar de pobreza, amargura e desgraça? Não adianta nada. Bem, eu acredito que essa é a postura central para manter a sustentabilidade do nosso projeto coletivo desenvolver o Brasil. O assunto diversidade e inclusão social está cada vez mais presente na contemporaneidade. Né? A Copa agora teve vários é, times, equipes multiétnicas, com jogadores oriundos de países que foram colonizados pelos países que estavam defendendo comentaristas esportivos, eu me, me recordo, apontavam essa ironia de que alguns jogadores eh, em times europeus vinham dos países, dos mesmos países, cujos imigrantes eram barrados já no mar. Né? No entanto, eu acho que, sem dúvida, essa última Copa foi inédita no protagonismo dessas questões de direitos, diversidade étnica, racial, imigração contemporâneas. E a Copa de 2018 colocou essas questões que são tão importantes para todos nós no olho do mundo eu acho que tudo o que aconteceu foi bastante didático e mesmo aquele assédio às mulheres que nós assistimos foi um grande exemplo do que nunca mais fazer do que nunca mais é... enfim de que nunca mais aquilo se realize de que nunca mais aquilo aconteça né acho que foi uma grande lição é assim que as coisas andam e ainda bem que quem ganhou a copa foi um time Multiétnico, né? No Brasil essa discussão toda sobre as minorias, os direitos e a inclusão social está muito presente. Diga-se verdade, o Brasil vem procurando adequar sua legislação à pauta liberal dos direitos das minorias, dos indivíduos, dos grupos sociais vulneráveis, das mulheres, etc. Nós estamos nessa luta e a luta continua. Embora ainda se registrem episódios de racismo, discriminação, etc., a verdade é que nós temos leis e, e nós temos a reprovação popular né, disso. Bom, para nós, há muito tempo, o esporte é entendido como instrumento de inclusão social. Afinal, nós somos uma superpotência paralímpica, por exemplo. E o que é o paralimpismo? Nada mais é do que inclusão social. Também, outra coisa é a inclusão social socioeconômica. Não é um pro problema da Iceland, mas é um problema nosso, né? É importante acender pelo esporte, ainda é um sonho popular no Brasil. E a gente deve fazer com que mais casos como da judoca Rafaela Silva se repitam, né? para ficar só num único exemplo. Bom, com base nessa doutrina, nós fazemos escolhas. Então, em 2019, agora, o Brasil vai sediar o BRICS. O BRICS é o grupamento eh, diplomático que reúne países emergentes, né? E em 2019, nós assumimos a presidência de turno do BRICS. Então, é China, Rússia, Índia, África do Sul e Brasil. Né? E nós estamos propondo que, quando chegar a nossa vez de organizar alguma coisa esportiva, nós tenhamos essa orientação. Então, nós escolhemos é, algumas modalidades paralímpicas, ainda estamos negociando com o Comitê Paralímpico para fazer essa apresentação no ano que vem, e jogos de futebol feminino. Que é um paria midiático completo. Né? E nós queremos colocar em foco o futebol feminino. Acho que o futebol feminino tem muito futuro e nós devemos investir nisso. Isso nunca foi feito no, no âmbito do BRICS, pois os países vão porque é mais fácil. Né? Faz um jogo de vôlei aí, faz um joguinho de basquete, está tudo bem. Né? Nós não, nós queremos mostrar, além do, do, do jogo, do esporte, nós queremos mostrar também a nossa mensagem, essa poderosa mensagem de inclusão social. É, eu não vou estar aqui né mas eu acho que o Brasil vai fazer bonito. Eu concluo agradecendo muita oportunidade de poder discorrer sobre a minha total convicção de que o esporte é um instrumento extraordinário de diplomacia eficiente, uma política externa de qualidade efetiva e de bons resultados. Eu estou fechando um ciclo de vida e de trabalho. Eu fui indicada para, como disse o professor Tony Gauss, fui indicada agora para ser a próxima embaixadora brasileira na Guatemala, a partir de janeiro de 2019. Né? E eu, então, estou deixando a chefia dessa unidade que eu ajudei a criar há 11 anos atrás, para fazer, pela primeira vez, essa interface entre o esporte e a diplomacia brasileira. Qual era o nosso fito? Inspirar mudanças, adensar as relações com os países amigos. Promover essa diplomacia de agenda positiva para todas as partes, num jogo de ganha-ganha, no qual todos nós podemos ser campeões e seremos. Muito obrigado. Muito obrigado. Não, peraí, peraí, peraí. Não, a gente quer, todo mundo aqui, te agradecer mas algumas coisas da sua palestra inspiram agradecimentos também a pessoas que estão aqui presentes conosco. O jogo no Haiti da seleção brasileira chamado jogo da paz foi o técnico era o Carlos Alberto Parreira que a Vanessa Parreira filha dele trouxe aqui para falar conosco no último evento que a gente teve. Então acho que vale aqui o primeiro agradecimento ao seu pai Vanessa por fazer. O segundo agradecimento ao trabalho que o Comitê Paralímpico Brasileiro vem fazendo. Misael está aqui presente, vai falar no painel das duas horas da tarde, imperdível, junto com o Paulo Vanderlei, presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, vem fazendo um trabalho maravilhoso no CPB que coloca o Brasil como referência para o mundo inteiro, tão grande que o presidente anterior do CPB, o Andrew Parsons é brasileiro. Tem esse nome, mas é brasileiro. Hoje é o presidente do Comitê Paralímpico Internacional. Então fica aqui também o nosso agradecimento ao trabalho que você vem fazendo, Misael, mas também ao que o Andrew fez e está fazendo agora no Comitê Paralímpico um Internacional. Aplauso por para Paralímpico. Merece. Por último, mas não menos importante, depois de falar tanto no futebol, vale um agradecimento. Eu vou passar o microfone para você agradecer, porque nós temos dois campeões mundiais presentes aqui hoje, o Kaká e o Mauro Silva. Que fizeram muito por todos nós. Então, um agradecimento a eles e é para você. O Mauro Silva, Coloca. o Mauro Silva, ah, sim, claro. Então. Eu, o professor Petrenko, me fez uma armadilha porque é muito difícil. Eu acho que eu, eu aqui reverbero o coração de todos nós. É claro que nós estamos muito agradecidos e que nós adoramos uh, vocês. Obrigado. Beata. Agora nós temos recadinhos antes do almoço e a Bianca vai falar com vocês sobre tudo o que a gente tem que fazer: o livro, o almoço, as fotos e os documentos. É isso? Então vai. Oi, pessoal. Os avisos. A gente está agora no horário de almoço. A volta é exatamente às duas horas. A gente pede que vocês devolvam os fones na saída para o almoço, porque eles precisam ser recarregados. Então, se acabar ficando aqui, não vai conseguir ouvir depois. Aos alunos da turma 9, que é quem se encerra hoje, e da turma 10, a gente pede que esperem um pouquinho para a gente tirar uma foto da, da turma. E os alunos da turma 10, que ainda não tiveram entregue alguma documentação, podem entregar, por favor, no estande que fica logo ali fora. Tá bom? Agradeço a presença de todos e os alunos ficam e todo mundo pode ir para o almoço. O Pedro vai falar: Não, peraí, volta aqui, Pedro. Duas horas. Fala do livro. Não, fala aqui. Gente, não, mais um aviso. Tem o, o, uma equipe de, de alunos que, teve, que foi da turma 1, da primeira turma que a gente teve, está ali fora também, fazendo o lançamento do livro deles, que foi uma, uma. Eles fizeram o livro a partir do TCC, então é muito legal também, podem ir ali fora. Obrigada. Alunos, turma 9 e turma 10 aqui comigo. Professores também. Turma 10 aqui do lado direito e turma 9 aqui. Turma 10 é quem está iniciando. Isso. Turma 9 pode ficar ali. Isso. A, a turma 9 é que está encerrando e a turma 10 é que está iniciando. Turma dez? Turma dez. Turma dez reunida aqui do lado direito.

Ojo, barba. Vale, ahí quito. Ahí. Ojo acá al lado sin seguridad acá. Ojo acá al lado mi derecha nero. Ojo con el de paño. No sé, está comprado acá. Ojo con esa de naranja de falda de naranja. Ya. Thank <laughs> you. Turma 9 reunida aqui à esquerda pra gente tirar a foto. E turma 10 continua na direita aguardando também. Cadê a fotógrafa? Gente. Vocês depois... se incomodam de tirar depois? Porque a gente. Hein? Turma 10 ali daquele lado. É, aqui é Pessoal, por favor, a turma 9 do lado direito do palco. Turma 9 do lado direito do palco e a turma 10 do lado esquerdo. E, por favor, quem não é de nenhuma das turmas, a gente precisa que libere o espaço. Como ela falou aqui, gente, deixa eu fazer um pedido aqui. Turma 10 do lado direito, turma 9 do lado esquerdo. Quem não é das duas turmas, por favor, desce um pouquinho para a gente poder fazer a foto oficial. 9 do lado esquerdo. 10 do lado direito, por favor. Chega para lá para mim. 10 do lado direito aqui, ó, da Bianca. Não? Ah. Então tá. Lado esquerdo. Galera. Lá com a Bianca, turma 9. Lá com a Bianca. Com a Rosângela, turma 10. Rosângela, turma 10 aqui. Rosângela, turma 10. Turma 9 com a Bianca para o lado do direito aqui. Gente, para direita lá, por favor. Para cá, só para cá, chama ele para cá. Ó. Nove aqui. 9 aqui, 10 lá. 10 lá, 10 chega para lá um pouquinho só. 9 aqui para tirar foto. Professores no meio. Professores é 9,5. Pierre, vai para lá. Pierre, para lá. Chega um pouquinho mais para lá, turma 10. Toma 10, um pouquinho mais para lá. Você... Vai lá Pedro, vai lá, vai lá, vai lá. Também vou. Professores para, cá. professores para o lado direito professores passem para cá por favor Pierre para cá turma 9 pode almoçar retornando às 14 horas por favor turma 10 aqui fica aqui, fica aqui por favor por favor turma 9 pode almoçar por favor 14 horas aguardamos de volta Vamos lá. Formando aí, turma 10, com os professores. Está pronto? Pronto. Pronto. Obrigado, gente. 14 horas de volta a todos. Obrigado pela participação, pelas fotos.